Salve galera, capetas, capetos, <laughs> lovers and haters, sejam todos muito bem-vindos. Hoje é um dia muito especial. Vou conversar com ele, João Frederico Ciotti. Presente, sou eu. Presente mesmo, cara. Tudo bem? Olá. O nosso querido Derico. Muito bom ter lo aqui, bicho. Mesmo. Irmãos, assim, a gente se, a gente se, é, a gente tava se conecta. Brincando aonde em... que a gente já se encontrou. Muitos momentos, muitos momentos e Uh, e acho que 100% deles muito, agraza... muito agradáveis. Foram. Não é verdade? Tivemos a oportunidade de dividir palco, dividir piscina, sim, dividir sauna, sauna dividimos microfones, dividimos histórias, dividimos... cuecas, ah, é. aí ideia de escova de dente, exatamente, lencinho, lencinho umedecido, exato, <laughs> usado, Já também. novos e usados. <laughs> e aí, queridão. Muito bom, Tudo muito bem? bom. Hoje é um dia muito especial tê-lo aqui mesmo. Muito obrigado. Porque o Amplifica é sobre música, claro. E, e conversas, né? Sobre músicas. Conversas agradáveis e tal. E você é um cara que entende do assunto e conversa muito bem. Eu tento. Estudei durante muito <laughs> tempo. Estudei esse instrumentinho aqui. Olha só que barato, bicho. Aqui, ó, esse instrumento aqui foi a, a primeira, o primeiro contato musical que eu tive na minha vida foi com esse instrumento. Aliás, com esse instrumento mesmo. Tem 51 anos esse instrumento. Eu ganhei olha da minha só. mãe quando eu tinha 5 anos de idade, em 1971. Que marca é? Yamaha. Yamaha, Yamaha olha mãe só. Uma então é plástico. Então daquelas é de... É, daquelas Ainda de, fina. De, É, não, é. Ela tem... É... É, uma, é, uma, é um instrumento que não tem fim. Você faz. Porque... Por, e, e como você faz os cromatismos nele? Ah. Tá. Ah, ah! Mas ele é desafiador. Mas né, faz, cara? ó, vou te falar, cara. Uns 40 anos que eu não toco. Não, eu, eu deu pra perceber. É, não, não... Não... porque eu tem de... uma, na verdade, tem uma técnica. Por mais leve que seja, por mais fácil que possa parecer, existe uma técnica pra ela. Porra, né? claro. Tanto e... que a música barroca, né? É. Os grupos. Eu tinha uma amiga, Natália, na, na faculdade. É, eu fiz composição e regência hum. na na ah, FASB. É Santa Marcelina e pô o mais legal que para mim foi o grande aprendizado foi eu interagir com músicos que não eram do heavy metal é, essa, essa, oh, é a grande, essa é a grande jogada né você é, é. você é, como é que se fala é, é, compartilhar linguagens diferentes né pois é, é da mesma coisa e a, e a Natália, ela estudava flauta barroca que basicamente são diferentes tamanhos vamos dizer Sim, daquilo né é, eu tenho uma contralto também que é uma flauta um pouco maior mais de madeira grossa, geralmente de madeira. com um som bonito tem um pra som cara mal. é, é e, puta, bonito demais é, muito legal. eu gosto muito e acho que a flauta doce ela é uma pauta a parte porque uh, já falou-se aqui no amplifica sobre educação musical que é a educa educação musical no Brasil ela tem que mudar etc e muitas vezes foi usado a flauta a flauta doce como para exemplificar que, que ela está errada hoje, né? Porque a flauta doce acaba afastando, é muito chato, muito difícil. Então, não, não é, acho né? que um amante da flauta doce, como você pode é, falar com mais é, propriedade. É, é, na verdade, a flauta doce é um instrumento como outro instrumento qualquer. É, você vai conseguir tocar as músicas que você se propuser a tocar dentro da limitação do próprio instrumento. É um instrumento que tem duas oitavas, ele não foge muito disso. Mas nenhuma música tem mais do que duas oitavas. Ah, as melodias. Né? As tudo, melodias não né? tem. Então você pode tocar qualquer música. O que você quiser tocar, você toca. Você toca qualquer música, entendeu? Que legal. É... E a lógica dele. Claro, é que depois... nem a lógica do saxofone. Ah, isso que eu ia te perguntar. É, da digitação da flauta. É uma digitação muito familiar à digitação do, do sax, do, do sax soprano, inclusive, né? Porque o sax soprano ele, ele é frontal, ele é, um, ele é um instrumento que não é cego, né? A flauta transversal é um instrumento cego. Você está tocando, você não está vendo uhum. os dedos, né? Diferente de guitarra, diferente de piano, né? Que você vê o que você está tocando. Verdade. A flauta é, transversal nunca, nunca não tinha parado pra pensar é a, a, a flauta transversal é um instrumento cego. Você eu eu quando estudava a flauta transversal que é esse instrumento aqui eu tocava virado, olhando para espelho, para ver postura de dedo, se, se os dedos estão encruvinhados, se estão retos, se está para cima, para baixo tal. Então eu tocava olhando para espelho. Ah, então eu ficava... entendi. Né? E eu não, eu, não, eu não tenho essa noção de digitação, de olhar a digitação. Então eu ficava no espelho. Aí depois você vai se acostumando, você vai pondo o dedo, você já sabe mais ou menos como é ah, que é. Ah, tá, pelo tato. Aí, aí é pelo tato, exatamente. E como foi esse caminho? Você falou que aquele foi o seu primeiro instrumento, a flauta doce. Quantos anos você tinha? É, então, eu, eu assoviava com um ano. Meu primeiro instrumento foi o assovio. Ah, então um os falaram, puta, esse moleque... E tem aí que botar daqui, pra... a minha mãe... Porque eu sou de uma família de pianistas, né? Todo mundo na minha família é pianista. Olha. E aí quando eu era moleque, eu sou o caçula... Uh, eu já assoviava com um ano e minha mãe falou o Deriquinho vai, vai, vai tocar, vai fazer alguma coisa, né? Porque é muito musical. Blá, blá. E aí eu transferi o meu assovio, minha mãe, né? Para um instrumento de sopro, porque eu já tinha essa dessa tendência. Então ela me deu essa flauta aqui. Então eu saí do... Era, ah, tá. era, uma, era uma Uma, era uma, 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 vamos uma, dizer. É, uma extensão vai, O caminho daqui. quase que óbvio da, Desse desenvolvimento E aí daqui eu passei para cá ah, né? tá. então, Mas a chave da flauta, da flauta transversal É diferente? A única coisa que muda é, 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 é Essa transferência de dedo do Si pro Dó O resto é, ah, é? igual Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si Igual tá. O Dó na flauta é aqui e o Dó aqui é aqui Isso então, confunde talvez É porque mas é médio Pouco, porque depois aqui eu já, o sax é igual. Ah, tá. Então aqui, aqui tem muito mais a ver com o saxofone do que com a flauta transversal. Mas também é tudo igual, é tudo a mesma coisa. Então a digitação é uma digitação única para todos esses instrumentos na base. Tá. Só muda a, a emissão de ar, é, diafragma, é, postura, bocadura. Aí isso tudo muda. Por exemplo, eu, eu, eu sou flautista de formação, então eu tenho uma, uma, um estudo de flauta erudito. Então, som, limpo, é, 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 emissão, é, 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 manter a nota longa. A é, estabilidade. É, exatamente. Som. Então, isso tem estabilidade, e, a estabilidade e tal. Essa embocadura aqui acaba com essa embocadura aqui. Ah, é? É, porque caleja. Hum, então, é, eu tive que adaptar. Então, eu tenho uma, uma relação de palheta com boquilha que a minha, a minha palheta é mais mole, então eu não faço tanto esforço de boca para conseguir tocar. Então, por exemplo, essa minha relação de palheta com boquilha, a maioria dos saxofonistas não tem. Hum. Porque é mole demais. Ah, é? Mas eu toco assim porque me facilita tocar flauta depois. Cara, mais uma coisa que a gente tem em comum. O quê? Essa Você coisa... tem palheta mole A também? minha palheta que eu uso na guitarra é uma paleta de violão bem mole. É. Bem mole mesmo. Que também é uma coisa que não é todo guitarrista. O guitarrista é de rock, geralmente, usa paleta grossa dura, e dura. É. É. é, exato. Eles têm essa, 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 esse fetiche. Então, é. mas, mas deve ter uma, uma eficiência. Né? Não, tem, tem. Ah, tem. Então. A grande verdade é que eu acho que eles paletam mais fraco, talvez, entendeu? É, no, no meu caso, é justamente para preservar a minha embocadura. A boca mesmo, né? A boca né? De mesmo, né? Porque ele não calo. faz muito calo. Faz, mas faz menos. Certo. Então, por exemplo, quando eu fico muito tempo sem tocar, tipo, duas horas, né? Esse cara que toca <laughs> todo dia. É, não, mas assim, por exemplo, ah, tirei férias, né? Vou viajar. Eu não viajo com, com cachimbo, né? Viajo, no máximo, eu viajo com a minha flautinha. Então, o cachimbo fica em casa. Então, eu fico, tipo, um mês sem tocar. Quando eu volto, cara, rasga tudo aqui dentro. É mesmo. Pum. Tipo, um cabo. Aí depois vai acostumando. E você então. é um cara conhecido por tocar bem esses dois instrumentos, não é? Porque não é todo mundo, na é verdade. Então, na verdade, assim, eu sou um, um flautista que toca saxofone. Tá. Tem muito saxofonista que toca flauta. Uhum. Né? Ah, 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 eu, eu, ah, eu acho que eu fiz o caminho inverso, porque assim, na verdade, é muito difícil para um, um flautista abdicar da embocadura da flauta em prol do saxofone. Porque realmente complica. Uhum. Agora, se você é um saxofonista, a flauta não te impede em nada. A flauta só melhora. Tá. Porque te dá uma digitação diferente, uma, uma, uma agilidade um pouco melhor, uma leveza um pouco maior. tal. É, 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 talvez seja, não sei se é isso, é, a, a correlação, mas para um guitarrista tocar violão, talvez seja mais difícil do que para um violonista tocar guitarra, por exemplo. Uhum. A, a, a linguagem do violão, para você adaptar a guitarra, é muito mais complicado do que o cara que já toca guitarra. Com a digitação e com a linguagem toda, pegar um violão, por exemplo. Hum. Talvez ele consiga. Eu não sei se eu estou falando bobagem. Eu acho que é semelhante o parentesco. Que é, então, é, eu então, acho na, que na verdade, eu é acho isso. Que essa, mesmo. Esse paralelo aí que você está fazendo faz total sentido. É. Porque o violão e a guitarra são muito pró a, a mecânica, não, não a mecânica, a geometria? Sim. Geometria idêntica. É e, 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 o, e, a, e o acorde que você faz na guitarra se você puser no violão você vai fazer vai, Sim. você vai ter a mesma resposta. Exato né? é nessa geometria da relação todas as notas é. e tal das casas. Só que são pô, linguagens diferentes a, e a mecânica né porque geralmente a guitarra toca claro pode tocar com o dedo mas Maioria toca com palheta e já, já começa com a mão direita, que de toda maneira é diferente. Já é diferente, Porque uma corda é muito mais mole que a outra. Sim. Acho que é parecida essa relação. É, aqui, por exemplo, as chaves são mais gordas, as chaves são mais pesadas. Então, na hora que você pega o próprio instrumento, o cilindro do instrumento é maior. Então, aqui você está tocando assim, aqui você está tocando sim. assim. A mão é diferente, a digitação é diferente, e, e a pegada é diferente, você tem corda para segurar a flauta não ela é mais limpa mais leve você desmonta sabe ela, ela, ela é mais prática é mais frágil também agora a, a, e, e aí a resposta é diferente você toca a flauta e uma coisa a hora que você pega o sax e você está tocando a mesma nota talvez até com a mesma emissão de ar tudo certo só que a resposta é completamente diferente vem um negócio completamente diferente de de som. Então, é, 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 são linguagens completamente diferentes. Você não pode... É, porque, por exemplo, se você pegasse o Dietro Tu, por exemplo, com o Ian Anderson, fazendo o que ele faz na flauta, se ele estivesse fazendo com saxofone, seria completamente diferente. Completamente diferente. Até porque na linguagem dele, até aquela lança de ele falar. É, e a coisa de ele ficar... Ele fala junto, de né? fazer... Ele então, canta é, junto. É, aí. é cara. E, e, aí eu, eu, e outra coisa que eu vejo que é diferente no jetro Total dos flautistas mais eruditos é a sobra de ar. Que ele faz. É, então. É. E ele sopra muitas vezes no próprio microfone. Exatamente, ele fica. É, às vezes ele faz. É. Respira com barulho. Exatamente. Foi tudo na música, na, né? Na, na verdade, eu tive a oportunidade de, de tocar com ele e conversar com ele, na verdade. Ah, que legal, cara. Aí eu ele eu falava assim, Pô, eu tenho você como uma referência para mim, né, mesmo na linguagem de flauta que eu tenho, tal, que eu, eu sempre ouvi muito, tal. E ele, oh, muito obrigado, tal, não sei o quê. E aí ele falou assim, então, minha filha é flautista. Ah, é? A filha dele. Só que ela estudou. Então ela toca flauta, toca flauta mesmo. <laughs> e ele fala, e eu toco tudo errado. Eu falei, mas como assim você toca errado? Ele falou, então, minha filha fala que eu toco tudo errado. E olha aqui, aí ele mostrava, e eu olhava e falava assim: puta é mesmo, cara. você toca umas, <laughs> umas posições que. Só que é isso que faz com que o som dele seja particular, porque Sim. a resposta da, da, do, da, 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 do posicionamento errado é, faz dele um flautista único. Claro, um artista. Um né? artista. Um e artista. aí ele vai e, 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 e ele pratica o tocar flauta. Um, com o um pé só, fazendo aquela misancene dele, gritando e tocando e respirando e sujando o som, Sim. né? É uma, é uma, entre aspas, uma sujeira, é um som sujo. É muito sujo o som dele. Sim. Só que é muito particular. Todo mundo quer fazer aquele som sujo, né? E não consegue. Por quê? Porque toca direito, porque... A, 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 tem que desaprender posi... tem um tem pouco. Tem que desaprender, exatamente. Oh, é, é isso aí. É. Muito legal isso, né? Muito. Por exemplo, o Jimi Hendrix, ele fazia, fazia vários acordes onde, com, com um o polegar dedão. ali, né? O cara abraçava tal. E assim, tem várias manhas, assim, que pra soar parecido com ele tem que fazer isso. Só que minha mão. Não lá, tem essa, né? Puta, ela é menor, né? Pra eu abraçar ali, eu não consigo fazer qualquer posição metendo o polegar ali, né? Então, quer dizer, porra. É... Então, você não consegue chegar. O professor chegar... De, de violão falava para mim que o polegar tinha que ficar no meio, no do, meio braço. do braço. No meio do braço. Que é justamente o lado, a, a parte mais ergonométrica. Quer é. dizer, você, pra você não ter tendinite, pra você é. não ter. Só que o Jimmy Hendrix está. Tava... Aí quando eu vi o Jimmy pegando assim, é. eu falei, professor, é o, é o, né? não tem regra. É né? o Shrek, né? <laughs> é. Como é que você vai explicar isso, cara? Por exemplo, eu, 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 teve uma vez, cara. Isso foi muito louco. Eu tava no programa do Jô, sentado na cadeira lá tal, não sei o quê. E me disseram que uma das, das, das entrevistadas do jogo que o Jô tinha levado era uma menina que ele tinha visto numa praça tocando flauta. Não, porque vai vir uma menina tocando flauta super orgânica e, e toca na praça e tá precisando de uma ajuda e tal. E eu, eu sou muito cético com relação a isso, porque eu acho que a, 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 não é bem assim que funciona. Né? Mas. Como assim? Como assim? Não, porque eu acho que é assim, cara, você olha uma pessoa na rua. Tocando violino, é... você acha que você tem o poder de chegar para ela e falar assim: Cara, você tem puta talento, eu vou colocar você para estudar música erudita direito com o professor. Ela vai largar o instrumento. É Você entendeu? E nesse sentido, a gente até falou de educação musical, nesse sentido eu acho que, aliás, em vários sentidos, a educação musical no Brasil podia mud... pode ser ajustada, assim, aprimorada em alguns Sim. aspectos. Mas ela nunca pode desestimular o aluno. Não, então. Mas aí que tá. É, é onde eu queria chegar. Porque eu, eu, eu era uma voz ali dentro do programa é, é, que não tinha a relevância que tinha o, a voz do jogo, que era o dono do programa, Sim, certo? Cara. Então, assim, cada um no seu, no seu lugar. Só que ele veio a mim com essa demanda. Ou seja, de uma menina mesmo. que ele tinha visto na praça tocando flauta. Ele deve ter pensado em mim. Pensou no programa e falou assim: Eu vou levar. E o Derico vai olhar. E, pô, ele tem uma escola de música e ele vai, pô, óbvio, né? Puxa vida! E eu olhei e falei: Não, cara, faz ela voltar para praça. Ela tem que ficar na praça. Porque, se... <laughs> mas assim, era uma visão minha. Não que eu esteja certo. Mas era uma coisa assim, eu olhei para a menina, ela toca direito, bacana, aquilo que ela sabe tocar ali naquele lugar. Se você tirar ela daquele ambiente e colocar ela numa escola de música para aprender a ler, para aprender a tocar direito, e aí a, a, o dedo dela dali ela vai ter que começar a estudar para mudar o dedilhado dela, ela, daqui a um mês ela vai parar. Porque Sim. ela, ela, ela a, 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 o ritmo de vida dela é outro. E na praça ela já tinha uma, uma ela resposta? Ela já tinha o espaço dela, é. ela já tinha a resposta dela tava tudo certo uhum. ah, aí você pergunta para você quer o que da vida você quer ser a melhor flautista do mundo você entendeu e aí fica aquela sim, coisa sim. De, de até onde você tá ajudando e até mas cara foi um embate daqueles ah, nossa du... senhora durante o programa não, não é durante o programa eu eu, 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 eu foi constrangedor porque ele mas não tinha de... te avisado não e depois ele me deu uma comida de rabo assim <laughs> espetacular porque na verdade ele não tava esperando isso Sim, entendeu? ele imaginou é, que você ia é que... chutar a bola dele. Nossa, não, que tinha cara. só bola... que eu chutei a bola pro, pro escanteio, é. entendeu? Porque eu, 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 na minha visão, não é assim que funciona. Esse negócio é. Não, de... isso foi verdadeiro, né? Então. Você poderia ter falado, sim, João, mas, mas puta saia então, justa também. Mas né? você concorda comigo que nem tudo na vida é, é, é o verdadeiro que funciona? Claro, não. Não é, assim, isso. Só, não é porque você está falando a verdade que você está falando certo. É claro, né? é. Eu, é diferente. Justamente que a verdade não é absoluta, né? A então verdade é o um, é um silêncio. Aí é que tá Eu, eu fico, eu, eu é, essa essa experiência, por exemplo, que eu tive com ele, foi uma experiência muito muito não não digo traumática, mas foi muito particular assim. Foi, foi é, é, eu, eu guardo na memória. Porque foi uma aula que eu tive ali. Olha. É, de, de, de como lidar com uma situação desse nível, como é que você pode falar com determinada pessoa ou, com, ou, ou, ou lidar com determinada situação é, é, não impondo a sua verdade. Um monte de coisa. Depois que você vai analisando, você vai descobrindo. E isso, isso faz tempo, assim, faz ah, começo? Ah, faz, vixe, faz. Eu, ó, faz uns, bem uns 20 anos. 20, ah. 18 anos. Aliás, cara, falando já disso, né? Uh, esbarrando nisso. Ah, estava aqui brincando né das coisas comuns tal mas teve essa fui foi alguns dias no seu programa falamos do João tal é. e, e aí ele dá de morrer dá de morrer uma semana <laughs> depois fiquei de dar esse abraço então meus meus sentimentos muito, obrigado. Você você é muito mais próximo né e, e e aí hoje você também estava gravando uma coisa porque é uma então mesma. é hoje eu fui na Globo porque eu fui é, regimentado pela diretora de um de um documentário que a, a Globoplay Globo Play está fazendo, né? A, a, acho que vai pela GNT, não sei exatamente para onde vai. Acreditou que vai ficar aberto como um patrimônio da, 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 nacional, né? Para assistir, uh, para assistir, e tal, documentário sobre ele. E aí eu fiquei lá, cara, eu fui falando, lembrando das coisas. Ficamos, acho que, duas horas conversando, assim. É, e quem é... era que estavam conversando? Então, era eu, né? Eu dando o depoimento e uma equipe de filmagem: a diretora, a produtora, ah, tá, tá, tá. as pessoas ali envolvidas. E aí vai ter vários depoimentos acontecerão, né? Nesse, nesse, nesse documentário. É... Só que, cara, eu, tenho, eu tinha muita história para contar. <laughs> gozado, porque a gente não tem muita noção, assim. <laughs> Da, da, da quantidade de, de, de situações que a gente passou junto. Né? É, comuns e, e em que eu estava com uma visão, ele com outra. Né? Mesmo essas aqui que eu contei para Essa história que eu contei hoje aqui para você, eu não contei lá. Porque é. outras coisas se foram se sobrepondo e você, você não vai lembrar de tudo. Né? Entendi. Meu, quantos anos foram? 28. 28 Nossa, cara, não imaginava que fosse é tempo. muito tempo. Cara. Começou então no, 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 ué, no 89, no, no SBT, né? SBT, olha, quanto tempo! Então, aí você falou do aprendizado. Que esse, essa, essa eventualidade aí que a gente estava falando até de, de, de educação musical, que tem a ver, né? A menina, o Joe levando ela para você para conversar contigo. O constrangimento que gerou. Você falou que foi um aprendizado. <laughs> então, vamos lá, você na, na teve a. a como começo a flauta doce, passou aí flauta, saxofone, etc. E hoje você é um comunicador. Então, é, é, eu, eu não sei se eu, se eu sou um comunicador, na verdade. É, eu aprendi muito lá. Né? É, 28 anos sentado na cadeira vendo o mundo passar. Né? A história do mundo. Então, é, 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 e, e, a, e, eu, e eu mesmo o protagonista, é, espalhando experiências pelo chão, né, meu? Então, cara, tava tudo lá, você pega o que você quiser. Está Tá à disposição. Então, assim, eu acho que eu absorvi muita coisa, né, durante esse tempo todo. Porque eu, assim, primeiro, eu sou um cara muito observador, sou, sempre fui, um cara observador. Eu gosto de enquanto eu tenho a minha atenção ligada, estar ligado em tudo que está acontecendo ao meu Sim. redor. Então, isso é uma coisa que eu é característica é, sou muito curioso, muito curioso. Eu gosto de saber como funciona. Perguntei da mesa, que eu já estava tendo uma ideia mais ou menos de como que isso aqui funcionava na época, que, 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 que foi a, a, a coqueluche da tecnologia e tal. Hoje, aqui você, você consegue ter uma mesa que tem essa mesma performance de 48 canais, com metade do tamanho dela. É. Né? Quer dizer, com uma tecnologia muito muito diferente. Daqui se tinha. Ah, ah, eu não sei de que ano é essa mesa, por exemplo. Ah, deve ter uns 20 anos. É, né? então, você entendeu? Então, na verdade. Só que ela é uma mesa que, 20 anos depois, se você quiser gravar alguma coisa com ela, você vai ter uma, uma, um resultado ah, espetacular. É. Até porque a tecnologia é. digital está imitando mesas como essa. É, é, então. Né? Tipo, está então, então, procurando refinamento. Exatamente. É a mesma coisa de você falar: ah, puxa, eu, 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 nada como você ter um carro com injeção eletrônica e tal, mas mesmo as as, as performances desses carros imitam os V8 de é, 1974, é, 1968, os Mustang, os Corvette. Mustang, é, o Camaro. Então assim, na verdade é, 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 uma, é uma réplica atualizada daquilo que não se faz mais, né? Sim. É, é, então assim, o Jo é um cara mais ou menos nesse nível. Eu, eu acho o Jo um cara que é uma pessoa que muitas outras pessoas durante muito tempo vão querer imitar e não vão conseguir, não, porque é. não vai ter a mesma performance, não vai ter a mesma e outra coisa é para você ser o que ele foi, você tem que fazer o que ele fez e o que antes, ele fez né? é, é, é. Antes, e, e o que ele fez foi se formar. Hoje as pessoas não se formam, é. né? as pessoas não têm essa capacidade de, de pensamento de futuro de estrutura, né? é uma outra é uma outra linguagem, né? as pessoas hoje Querem... Prioridades, né? É, Mudaram as prioridades. Exatamente. Eu acho isso. E, e, e na verdade, não está errado. Eu, não, acho mudou. Que, eu acho que o que está errado é você, com essa mentalidade de hoje, querer ser as pessoas que, que foram há 20, 30 é, anos não, atrás. Aí, demais, aí eu né? acho que tá, o erro está aí. Uhum. Né? Agora, se você acha que você tem capacidade dentro do mundo de hoje para ser uma pessoa de sucesso, para ser uma pessoa capaz e tal, ótimo. Mas não queira. So assim, né? Não é porque você toca saxofone que você vai ser juro o treino, entendeu? Não vai. Ah, sim, não, eu não, entendi não, isso. Não, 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 mas não, mas tem... não é. Mas eu não, mas eu não entendi a relação com, com o fato. Porque eu continuo achando que você é um grande comunicador. Não, então. É, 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 onde eu queria chegar é o seguinte. Eu nunca você, é, é, Diante da minha experiência que eu tive. Me basear no que o Jô fez, ou então... Ah, não, ah, não é nem isso, mas assim, você é porque, disse que... na verdade, um comunicador, para mim, cara, é o Jô, era o Chico, o Anísio, é. era o Silvio Santos, era, sabe, esses caras são comunicadores. A gente aqui faz uma coisa bacana, bate um papo, é, tem um pouco de experiência, ótimo, vamos passar essa experiência é. para frente. Mas, assim, na verdade, você fazer uma, uma, uma carreira de comunicador, como foi é, Chacrinha... Como foi o Silvio Santos, que eu citei aqui, é, é, esses grandes comunicadores, isso não existe mais. Tudo né? não, é, não, não mudou muito. Mudou a, muito. A, a gente hoje fica buscando é, é, um approach, um, um entretenimento, uma coisa um pouco mais amena, Falar sobre música, isso que a gente está fazendo aqui hoje, não Amplifica, é, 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 uma, é uma linguagem diferente. Sim. Isso é legal, porque Sim. não tem. Você não, você, não, você não tem um espaço onde você vai falar de música, você vai falar sobre relacionamento humano, sobre desenvolvimento profissional. É muito difícil você achar um lugar assim. É. Não, graças a Deus também, muita coisa está mudando. O mundo, meu, uma loucura você se adaptar a esse mundo novo. Né? Essa ansiedade, é. insônia, é. uma série de coisas. Exatamente. Tudo é urgente, é. Ah, tudo é A cabeça ontem. não desliga. É. Mas, concordo, Chacrinha, Ju. Chico Anísio, são gênios da comunicação. Exatamente. Né? Mas você não precisa ser um gênio da comunicação para ser um, um bom comunicador. Concordo. Então, e mudou as formas, mudou a linguagem. Então, você é um comunicador, eu aqui com amplifica. Somos mais modestos, somos, sim. Não, não pretendemos a gênios, sim. mas sim, gostamos do que fazemos e comunicamos. Né? Exatamente. E temos pessoas que assistem. E, exato. Né? Então, né? há a responsabilidade <laughs> de você falar. A coisas pertinentes para essas pessoas. Claro, também, né? claro. É, com conteúdo, é. você sempre traz gente aqui é, para falar sobre assuntos que são pertinentes a quem está escutando, pessoas com Sim. relevância e tal. Então é legal, isso é bacana, Sim, né? faz verdade. parte do, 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 desse movimento de novidades, de, de, de posturas diferentes, de visões diferentes dessa coisa que a gente faz, né? que é música, que é arte, Sim. cultura. Verdade. Né? Você sabe que você viveu algo que eu uh, queria muito ter vivido. Que foi que você estudou no Clã. Estudei. Você sabe que. Centro eu, Livre de, de Aprendizagem. Era musical. no Brooklyn, né? Era na rua Araguari. E eu morava no Morumbi, não era tão longe. Mas não. não, não estudei. Eu lá. queria estudar lá. Mas, eu... mas o que, que te fez não. Cara, ir? eu não sei. Era um cara preguiçoso. Preguiçoso. Ah, ia ter que ir, pegar ônibus, talvez. Ou. Não sei, eu, criar uma logística da minha vida. Às no fim eu ficava andando skate, indo lá no 12 de outubro. Curtindo pra caramba também, mas eu tocando violão. Tinha alguns professores particulares e tal, mas eu não cheguei a ir no. E não quis enfrentar o clã, achei que ia ser Sim. difícil. É, assim, na época, é, eu, eu estudei no clã 77, 78. Eu tinha 11, 12, 13 anos. Aí eu lembro que a, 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 o ambiente, o clima no clã era. Eu ia falar de uma competitividade, uma competi... não era isso. Mas assim, é, é, você ficava vendo os porque assim, tinha muita gente boa lá. É, então. Né? Tantos professores que davam aula lá que eram era topo da cadeia alimentar na época todos davam aula lá como alguns alunos que tinham aula lá estavam evoluindo é. É, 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 enormemente assim sabe eram era, era, que são é, profissionais hoje assim de altíssimo nível estudaram lá Sim. Né? então é, é, tinha aquela coisa assim pô eu não, não posso bobear aqui sabe era, era um clima meio meio de competição mas não é eu estou tô falando competição mas não é é estímulo né é então é motivação é talvez. motivação por exemplo me perguntam já mais de uma vez perguntar pô tem uma época ainda tem mas tem muito que em São Paulo sim e quando é, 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 tem, tanto, tanto por conta do Souza Lima escola Souza Lima sim. e por conta do EMT, que são dois eram dois polos que, que, que onde esse guitarrista de... se encontrava e então, tal. Exatamente. O fato de você se encontrar bastante, então, um estimula o outro, não é exatamente uma composição, é, não, mas... mas assim tinha aquela coisa ah, de tocar, ah, comer esse cara com farinha, sabe essas coisas assim, <laughs> é, é, que tinha muito na época do sanja, é, que as pessoas se uniam para ouvir, mas tinha muita gente que ia lá para ah, arrebentar, entendeu? É, e aí você vai você vai entendendo como funciona essa linguagem e você vai, vai Topando ou não. né? Ah, tá. E eu nunca fui disso, cara. Não nunca. era muito competitivo. Eu nunca fui, cara. Eu também eu não, eu nunca cara. fui. É, eu, competitivo eu, no eu, sentido de técnica. É, não, de assim, tech, é essas não, coisas, e, não. E mostrar pros outros. Eu nunca quis tocar para os outros do, iguais. Uhum. Né? Eu nunca fui de tocar para músico, por exemplo. Nunca fui. Nunca. Porque, assim, na verdade, é, você entra numa, numa vibe de. de, de, de Relação? Dinâmica? Não, não, de, de, de julgamento. Ah, sim. Você entendeu? Ah, deixa eu ver a escala que esse cara tá fazendo. É, não, é, não, mas ele tá fazendo aqui, mas ele tá usando o dedo três quando ele usar o dedo quatro Essas coisas assim, cara. E aí você fala, porra, mas não é. A ideia não é essa, cara. A ideia é ouvir a melodia, se sensibilizar, se emocionar, achar que você tá saindo melhor do que você entrou. Coisa, sabe? É muito mais simples. Porque a sim. música é simples. né A gente que complica a música, né? Porque a música é simples, cara. A música são 13 notas. Sim. E você faz tudo o que você puder e quiser com essas 13 notas, 12 Sim. notas, né, cara? Mas as, não, aí a gente ficava naquela coisa de ah, hoje pô, o Hermento tá aí, é legal, então hoje eu vou tocar pra caralho. Tanto faz, cara, na verdade, <laughs> tanto faz, né? Sim. Só que esse amadurecimento vem com tempo, né? Você vai fritar muito até você entender que você pode fazer as coisas sem muito óleo. Com um foguinho mais baixo. É, e isso demanda uma, uma, uma paciência e uma sabedoria que a molecada não tem, né? A molecada não, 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 não tá nessa, né? E aí você fica vendo, eu, meus filhos, né? Que são, são da música também, é, você fica pensando assim, você fala, cara. Relax... E o meu filho é muito isso. Ele é muito relaxadão, ele é relax, toca guitarra. Mas ele faz a onda dele, pra ele. Não sei ah, se é porque. Legal. É, porque eu não sei se. Ele compõe? Compõe. É, ele faz trilha de cinema, né? Ah, ele, é, é, é. Ele, ele é, ele é produtor, né? Quantos anos ele tá? 32. Ah, tá. Eu não conheci, eu não conheci aquela não, vez no, no, no. Não, no, no, hotel, no hotel, não. E, e. E, ao mesmo tempo, ele tem uma paciência pras coisas, sabe? Ah, que bom. Ele toca e, e, e deixa a coisa maturar. E aí ele vai melhorando aqui, vai fazendo negocinho ali, até que a coisa se elabora e acontece. Ao mesmo tempo, ele trabalha com uma coisa que é para ontem, <laughs> que é trilha de propaganda, trilha é. de você tem que fazer tem que cinco vezes aí, a filho. mesma coisa, você entendeu? É. Então é muito louco isso, você você lidar com esse tipo de dinâmica, né? E a, e a minha filha é o oposto, porque ela tocava piano e ela falava assim, pai, eu adoro música, eu quero tocar piano, mas eu não quero ser que nem você. Porque eu não quero ser artista, eu não quero tocar para público, eu não quero entrar num lugar e as pessoas ficarem olhando para mim e tal. Eu falei, mas Lu, você não precisa, não cara, precisa, você pode sim. tocar para você. Ela falou, então tá bom, então é isso que eu quero. Então ela tem o um piano em casa, ela vai e toca em ah, casa. E ela tá com quantos anos? 25. Ela estava. Ela estava. Não, não, eu lembro, tinha uns 7 anos. anos. É. Não é isso? É Exatamente. Isso então, assim, na verdade, são relações com a música diferentes, né? Cada um tem uma relação com a música completamente diferente. E eu tenho uma relação com a música completamente diferente, porque a música para mim é o é o meu, além de ser o meu ganha-pão, além de ser, de ser o meu trabalho, né? É a minha fonte de de manifestação, minha fonte de meditação, a minha fonte de alegria, a minha fonte de frustração, a minha fonte... tudo o que acontece comigo acontece através da música, para o bem e para o mal, Sim. né? Porque eu consigo ter essa relação com a música aberta, né? Porque eu sempre tive essa relação com a música, desde os 5 anos de idade. Então, eu não sei fazer outra coisa. Ah, meus filhos sabem, eles fazem outras coisas, eles têm outras dinâmicas profissionais e, e, e pessoais. Tal. Eu, tudo passa pela música. Então, quando eu tiro férias, eu não quero saber de música de jeito nenhum. Ah, não, mas um violãozinho... Não, cara, eu quero distância, eu não quero saber. Não me fale sobre música. Porque a única forma que eu tenho é de desligar desse, desse mundo... Ah, porque pô, você toca música e então, tal, ah, você trabalha com o que você gosta, então, nossa, deve ser uma delícia. Não, tem coisa chata na música, Sim. entendeu? É, ainda mais quando você trabalha corporativamente, como eu fiquei durante 28 anos trabalhando numa empresa que eu tinha, que era meta. Você ah, tinha ibope, é. você tem um monte de coisa. Você faz parte de uma engrenagem que funciona para o bem da empresa. Sim. Só que, paralelo a isso, era uma coisa espetacular, era uma coisa que tinha lá o seu momento de, de show de, né, de, de Que é legal, bacana, você é um artista. Tem todo não, mas... mundo lá, porque o programa é. é totalmente, é, programa totalmente. Mudoso, totalmente. Né? Mas passa-se por um critério corporativo. Sim. Você tem um plano de meta. Então, enche o saco. É chato. Você tem horário, você tem que estar tá bonitinho, você tem que estar tá de barba feita, cabelinho arrumado, é, é, prestando atenção, tem, tem um monte de hum. prerrogativas ali. E né? tinha ensaios? Antes? É, Quem escreveu os arranjos? Então, o Osmar Baruti, né, que era ah, é? o maestro, ele que fazia os arranjos, é, na sua grande maioria, mas tinha muita coisa que a gente fazia ali na hora, porque o que acontecia é que o nosso camarim era um estúdio. Né? O camarim ah, é? do Sesteto tinha lá o armário ah. com as roupas. O banheiro, sofazinho, TVzinha, tá, não sei o quê. E um canto era Vocês piano, batera, baixo, ah, mesa. Pô, que legal. E a gente fazia. Então a gente recebia, além de a gente ensaiar nós as músicas que a gente ia tocar durante o, o ano, durante o semestre, né, que a gente ficava ensaiando periodicamente, uh, muita coisa que os artistas iam lá. Ah. Então quando estava tendo, por exemplo, uma coisa muito importante, eram dois, três programas que a gente gravava por dia. Então vai, duas horas da tarde no estúdio onde a gente vai gravar, tava tendo uma performance de circo. Então, puto, o cara pulando de, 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 de trapézio, fazendo a coisa, e aí tinha que ensaiar o Emílio Santiago. Tá. Aí não dava para ensaiar lá, né, Naquele horário. Então o que, que a gente fazia? Ia pro camarim, ensaiávamos lá, tá. e aí lá, quando acabasse o, o circo e tal, a gente subia, passava o som, mas já estava ensaiado. Tá. Né? A gente otimizava o tempo. Com o estúdio que a gente tinha dentro do Camarim. E, e, e aí, as coisas de, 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 de arranjos e de tudo acontecia em grupo mesmo. A gente estava com não. o Emílio lá, quanta saudade, d -d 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 -d, um pedaço de saigon. E a gente ficava, eu Chico fazendo umas bolachas, fazendo uma coisa de metais. A harmonia já estava já é, mais ou menos ali e a gente já sabia o que ia acontecer. Porque, para nós, era muito mais é, eficiente se a gente não escrevesse. Tá. Porque não precisava ler, estava tudo mais ou menos na Sim. cabeça ali, a gente já sabia tá o que ia organizado. tocar e já estava pronto, entendeu? É. Porque senão fica uma coisa muito metódica, muito Sim, quadradinha muito ali, quadradinha. e aí qualquer zebra que der, puta, a gente é. não lembra. Tá. Então ficava muito mais orgânico mesmo. Sim. Aí a Armona não, a Armona não tinha jeito, a levada, o isso não, mas tudo. Aí a cozinha ali, fazia não... lá. E eu e o Chico a gente tinha muita liberdade para fazer. Então um olhava pro outro e falava: "Meu, só lá aí você". Aí, "Ah, não, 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 agora vou deixar você só lá". só <laughs> lá". Então ficava uma coisa muito, muito prática. Uma coisa que era legal é que o Jô gostava muito de música. Muito. Então essa coisa de ter a banda foi uma grande novidade. É, não tinha. Não tinha. Não. A banda ali, ainda conversando, todo porque dia. ele dava moral pra música. para todos. Né? música tem muito isso, né? É, o cara pode ser, sei lá, o, o Bill Gates. Se tem um ensaio e o Bill Gates quer tocar o um sax, não tem essa. não Pode ser, sei lá, o... Presidente da República. Quem for. As regras entre os músicos, assim, tá, a música tem algumas regras, é. então segura um pouco aí. É, exatamente. Né? Nós temos nossas dinâmicas exatamente. também, que tipo, peraí, tá na vez aqui existe do uma, Existe uma hierarquia. Uma hierarquia, etc, e um, e uma dinâmica de relação entre Sim. os músicos, né? E e o João gostava disso. Então, ele não era músico, não era, mas né? tinha um que ele queria ser ele... parte. é, então, é na mas... verdade é o que a gente chama de, de, de bico, né? É, ele era meio bico assim. <laughs> Pronto, temos um corte bom. <laughs> não, mas na verdade é, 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 ele ele era o cara que tava sempre nos lugares, sabe quando você vai com a gaitinha no bolso Sim, oh, meu, deixa eu dar uma canja. Que... Mas ele tava lá. Sim, então, pô, vou... tem o nome dele não lá não no disco da Elis. Olha. Tá lá, Jô Soares, tocando bongô. Meu Deus, sabe como é que sim, é, né, meu? pegou o bongô. Jô, toca aí. É black tá tudo certo, meu. Tá cagando muito. <laughs> Mas assim, se ele quando, ele... quando a gente gravou o disco Jô Soares e o Sesteto, em 99, ele montou uma estrutura para ele ser o protagonista. Então ele foi lá, estudou, ah, pegou sim. o trompete dele, ficou fazendo bico, é, criando. Ah, o cano... legal. É, porque daí. Então, porque na verdade ele é um cara muito determinado, ele sempre sim, foi um cara muito sim. determinado. Ah, quando a coisa é galhofa, tá é tudo okay, certo. Beleza, ok, beleza. Vamos fazer um disco. Agora, né? Ah, então uh -huh. ele, ele, se, ele se programou. Então é que você ouve o disco, é, tá muito bem gravado. E é bem produzido. É muito bem, bem produzido. produzido. O... O Vilay fez a direção. Ah, o é, é. O set list foi o próprio jogo que fez. E a gente organizou. Ah, tá. Vocês criaram os arranjos como vocês criaram. Exatamente. Lá pra... Ah, legal. Exatamente. Ah. E isso foi uma coisa muito orgânica, muito dinâmica e muito positiva para todos nós. Ah, porque que amarrou a gente, como banda. E, na, como, e no, como... no álbum, era o Bira ainda, né? É, era todo mundo. O Bira, o <laughs> Tomate, uh -huh. eu, Chico, Osmar e meu tio. Hum. Muito legal, deu muito certo. E ele cantou e tocou trompete e tocou bongô, contou histórias do jazz, foi muito legal, legal. Muito legal. Mas teve um começo, teve um meio, teve um fim. Depois acabou. Ele não é. ficou estudando trompete o resto da vida e morreu depois de ter ficado 20 anos estudando trompete? Não, não acabou. Ele nunca mais Como pegou. Como várias coisas trompete. que ele fez também na vida que era para, tipo, hum. assim, quero aprender isso. Vou é, a fundo agora. E... Exatamente. E foi Mas, assim Tanto é, que é. as conversas que ele tinha com as pessoas eram impressionantes, porque de vários assuntos ele, ele manjava. Mas, não, e, e idiomas, né? Idiomas. Falava seis idiomas. Então, assim, é, é, ele, ele aprendeu a falar italiano. E exercitava o italiano. É, ele aprendeu a falar francês e exercitava o francês. Sim. Ele aprendeu a tocar trompete, mas ele não exercitava o trompete. Então ele perdeu essa, essa, essa capacidade de tocar. Então ele voltou a ser aquele bico que ele era. <laughs> Você entendeu? Ele, ele saiu da, de, uma, de uma situação de amadorismo total para uma situação de protagonismo para voltar à situação de amadorismo total, entendeu? Sim. Então ele, ele, ele pouco falava. Sobre essa coisa de ele ser instrumentista, de ele ser músico, porque era uma coisa que ele não dominava. Uhum. Né? E é ruim para um cara que domina um monte de coisa falar sobre alguma coisa que ele não domina, entendeu? É Sim. constrangedor, é ruim. É, entendi. Né? É. Então ele, ele não. Não, isso que era exatamente esse meu ponto. Ele era fascinado com a dinâmica entre os músicos, era uma língua que ele não aprendeu. Sim, não. Das várias que ele aprendeu, né? A, a música foi, tava, foi tava nele. É. É, A tava inteligência nele, mas musical ele... tinha lacunas ainda na cabeça dele. E isso para um cara como o Joe é. é terrível. Pois é. Só que eu acho que ele não teve, talvez, o estímulo, não sei se foi isso, e ele externava isso de outras formas, tendo uma banda, tendo Sim. um programa com música, tendo isso... uma, uma, uma coleção de LPs e de CDs gigante, é, tendo conteúdo de histórias do jazz e da, entendeu? Ele tinha, só que tinha determinadas coisas que ele ia até a nota 4, a Sim. página 7, e depois ele não se metia mais, porque ele não sabia. Sim, ele era fascinado, isso que ficou legal, porque o programa tinha uma reverência e um respeito muito grande à música. Sem dúvida. A músicos em geral, né? Não, então ele... nós músicos nos vimos muito representados. Exatamente. Isso era uma coisa muito interessante, porque a gente herdou isso. Ah, a gente vocês os, os integrantes. É, porque uhum. as pessoas olham para nós, lembram do programa e falam assim, cara, vocês foram uma banda que revolucionou a música no Brasil. É, porque muitas bandas se formaram através de, de vocês. É, muito trabalho apareceu para músico instrumentista no Brasil por conta do sexteto do programa do jogo Porque, porque todo por mundo um queria formato? ter no, no evento corporativo da empresa tal, aquele grupo lá. Entendeu? Ah, legal. Então a gente fomentou o mercado de música Sim, no legal, Brasil cara. por conta de estarmos todo dia no ar, entendeu? É. E era um grupo de relevância e tinha lá sua referência e tal. E, e, e aí as pessoas começaram assim: ah, eu comecei a tocar por causa de você. Olha só, isso é uma responsabilidade imensa. Sim. Né? Ah, meu, meu filho é, é, cresceu ouvindo você. Pô, Que legal. Sim. Então assim a gente a gente não se dá conta disso né? a gente vai se dar conta disso depois de muito tempo né? o programa acabou vai fazer seis anos que o programa que o programa saiu do ar eu saio na rua as pessoas me reconhecem fui almoçar sim, agora no no restaurante não aqui, e você e era ficam, o João tirou repara... foto <laughs> mas o João ele ele interagia muito legal com vocês e ele rapidamente percebeu que você é um cara engraçado tem isso né a gente Sabia que ia dar risada com o Derico. Era, fazia parte do programa. Então... então, do mesmo jeito que você falou que eu sou um comunicador, tem pessoas que falam que eu sou um comediante. Então. Então. E eu não sou um comediante. Não. Eu sei que você nega essas coisas. <laughs> não, mas na verdade, assim, porque comediante é que nem falar assim. Você pega um cara que toca num bar, voz e violão, nunca estudou. Você bota uma partitura na frente dele ele não sabe o que se trata. Mas ele canta e toca violão. Você estudou na Santa Marcelina, investe dinheiro nos seus equipamentos, os seus pais investiram dinheiro em você para botar a faculdade. Você tem uma carteira da profissional de música e tal. Você não pode ser comparado profissionalmente com esse cara que toca violão e voz no bar que não sabe ler, que não é, sabe. Sim, você entendeu? É. Mas todos são músicos. Todos são músicos. Então é. eu não posso me comparar a um comediante profissional. Não, exato. Mas se você falar, mas todos falar... são comediantes, é, entendeu? Mas, mas não então é assim esse que cara funciona. lá, não pode. É uma categoria. Dentro dessa categoria tem excelência, tem, entendeu? Uma espécie de pirâmide aí é, de excelência. Não, não mas sei. É, é que a gente, o músico, ele se cobra muito para fazer com excelência. No seu caso, o caso de um cara que estudou, quer aprimorar e tal, tem entre os músicos muito isso. Quer ser músico, então, tá. Tá. Então faz direito. Faz direito, é. Até porque aqui é mas tão Mas você difícil. concorda? Sim. Oh. Não, claro, eu tô falando comediante, você que falou. Eu digo assim, mas que era engraçado, você é engraçado. Não, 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 mas eu digo assim: você concorda comigo que para você fazer alguma coisa você tem que fazer direito? Se, já que você quer fazer? Já que você se propõe a fazer? É. Faça direito. Sim, mas é que o, a nossa nossa régua como músico acaba ficando muito alta. Porque não é tudo uhum. que precisa ter tanta excelência para você ganhar um troco. A não. música é muito difícil. Não, sim, concordo. A música é difícil, entendeu? Tem, tem atividades. O mediano já tá ganhando um troco. Melhor do, do que o um músico excelente. Concordo. Entendeu? Então, mas é, é, aonde eu quero chegar é, é o seguinte. É... A OAB, hum. certo? Você nivela a categoria por algum, alguma, algum ponto, alguma pedra é. filosofal tem que dar start nisso. Sim. Qual é a pedra filosofal do start de um advogado? A OAB. De... Senão, senão você não vai advogar. sim né? O CRM. Pô, se você não fizer um mínimo para poder clinicar e abrir um peito e operar um coração, você não vai exercer a profissão de medicina. A música sim. já é uma coisa mais liberta, ela é uma arte meio não palpável é, e tal. É. Só que em determinados momentos da vida de um músico, você é. é, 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 é se você se depara com essa situação de, de cobrança. Pô, você tem que ser um profissional, cara. Você tem que fazer direito, você tem bom, Pô, mas aí, essa arte não é uma arte não palpável, por que, é que você está me cobrando isso? Então, você entendeu? Então, hum. assim, ao mesmo tempo em que você te, trabalha com uma coisa que é, é volátil, que é uma coisa artística, em que todo mundo se manifesta e tal, a, o, a sociedade te cobra uma, um profissionalismo que você. Você fala, meu, por quê? Então tá bom, então você esse profissional, então eu vou me investir, eu vou estudar, eu vou me formar, eu vou me estruturar e vou resolver o seu problema e vou atender a sua demanda. Pronto, você faz isso, vem uma leva de outros que não fizeram também e mamam na sua, na, na, no seu caminho, você <laughs> entendeu? Você fala, ah, bicho, mas não é, não é. É, chefe, é, é. é, é não... muito específica, né? E por exemplo, a, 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 tanto a OAB que você mencionou o, a licença lá para o CRM, o CRM para medicina. Ah, no caso da medicina, os caras podem expor alguém em risco de vida. Então, com, já, você Concordo. entendeu? Concordo. Então, essa régua, ela é uma régua Concordo. técnica. Que assim, não pode falhar, né? Sim. Agora, e, e, na, e no caso de um advogado também, você tem que estar pronto, porque você ah, mas faz, né, uma cê, cê, é uma responsabilidade muito grande. se há de concordar comigo que se você ouvir uma música ruim, você pode se matar. Sim. Né? Sim. Então, você também Sim. corre o risco Agora, de vida. Agora, nossa régua, ela, como é difícil de alinhar, ela praticamente não existe, né? Não. Porque você tirar uma... Por exemplo, para você tirar um, uma licença pra, de ator é muito difícil. Dizem que é difícil a licença. Ah, contra... sim, do DRT. DRT é difícil, etc. Então, mu muitos, para poderem uh, exercer, exercer a, profissão. a profissão, eles vão te chamar uma na ordem dos músicos. Que na ordem dos músicos você chega lá, bateu com um o negócio. Sim. Não, cara, e eu... o cara fala: beleza, você é percussionista. Eu... Aí você tem licença para fazer um teatro. Tem duas carteiras da ordem dos músicos. A amarelinha, que é uma, aquela antiga. antiga que é uma Sim. vez por ano, você vai lá e re, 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 renova. Que a foto tinha que ser de terno. Exatamente. <laughs> e, a, e a profissional, que é a carteira definitiva. Aí um dia eu cheguei lá na ordem dos músicos, cara, falei assim: eu vou tirar a definitiva. Porque eu quero parar com esse negócio de ter que vir aqui todo ano fazer renovação e tal, não sei o quê, pô. E fui fazer. Cara, hum. um teste gigante. Profissional mesmo. É mesmo. Puta, leitura à primeira vista. Você tinha que levar um repertório. O que que você toca? Tinha a banca examinadora. O, o... É mesmo. É? Nossa, cara, o, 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 um dos caras que estavam me examinando no dia que eu fui fazer era o, o, o Saxo. Roberto Não, o, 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 o Prandini. Hum. Que dava aula no Clã. E eles já te conheciam? Já. E mesmo assim, te Opa, lógico. Era, era para todos. Tudo bem, fui lá, fiz, passei com louvor, todo mundo aplaudindo, oh, muito obrigado, não sei o quê. Enquanto eu estava esperando para fazer o teste, eu estava sentado ali, na frente de onde eu estava sentado, tinha uma porta. E essa porta é onde estava a Dona Ondina, que era a, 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 a senhora que cuidava dos, dos exames da Ordem dos Músicos. Ah, entrou um cara, terno, branco, colete, chapéu, sapato bicolor, todo cheio de. Ah, e é lá? Menino, ah, fazendo amizade com todo mundo ali, um cafezinho. Ah, uá. <laughs> ele entrou na sala, cara. Quando ele bateu a porta, a porta não fechou, ficou semi-aberta. É. E eu tava na frente assim, eu falei: pô, esse exame, esse exame eu quero ver, cara. Olha. Deus me deixou essa porta aberta. <laughs> eu vou ver esse exame. E aí eu fiquei sentado de esguio assim, cara, e vendo o exame do cara. E uhum. a dona Andina sentada na mesa dela ali, que era aquela escrivaninha bonita. Aham. Uhum. Ô, oh, meu filho, tudo bem, boa noite, bom dia. Bom dia, menina. A mulher tinha 240 anos. Bom dia, menina. E aí, o senhor veio fazer o teste? Sim, vem fazer, porque eu toco lá com o pessoal. Tal. Ele pegou uma caixa de fósforo ah. e começou. A menina não pode. Ah, bonita que tem, você não lá Ela é isso que o Brasil precisa, é essa espontaneidade na música, esses talentos que brotam no Brasil. Foi lá e pá, deu a carteira para ele. Eu olhei e falei assim, cara, e eu tenho um exame pica desse tamanho para fazer e o cara chega com Ah, um foi tempo. antes até. Foi antes de mim. Ah. Você acredita, cara? É. Aí você faz assim, cara, não, tudo bem, eu vou fazer a minha parte, tudo bem. Mas o, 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 o crivo é uma coisa muito é, é particular. Muito abstrato, é muito é, é, não E é muito distante, cara. É muito disparo. É, é a mesma profissão, uhum. com visões completamente distintas da mesma coisa. Sim. A licença que se dá a um é a mesma que licença Sim. que se dá a outro. E a. E a remuneração ela não tem nenhuma proporção não, com o aprimoramento não de jeito nenhum porque o cara pensa em você assim quer dizer nós estamos aqui lucubrando sobre sobre um tema muito muito é, é, dá, dá muita celeuma dá muita dá muita é, briga isso né? inclusive entre nós não entre nós não mesmo né? não, não, não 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 é você o cara sai <laughs> amplifica a briga né não, não, não mas assim não... na verdade é, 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 é a, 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 entre nós mesmos Existem posições diferentes sobre esse mesmo tema. Sim, né? sim. Mas, na verdade, é assim, cara. Você vai, entra numa, num campo de trabalho bar, restaurante. Né? Você vai fazer estúdio, que... gravação. É, estúdio de gravação. O estúdio de gravação ainda tem um certo. É precisa uma, uma regra, dar né? Conta. É, e outra, uma, uma faixa custa tanto, se você vai dobrar, custa mais tanto, ah. um solo custa tanto. Você tem um certo nível de organização dentro de um estúdio de gravação por conta das regras impostas pela produção de tal produto. né? É. Então, assim, o cara que toca. E na hora tom, que o cara b... precisa, por exemplo. De um cara tocando caixa de fósforo, é o cara de caixa tem, de fósforo. Não tem, não tem problema nenhum. Exato. Agora, se ele precisa de um quarteto de cordas, o quarteto de cordas não vai cobrar o preço do, da caixa de fósforo, entendeu? Ah, tá. E, e, e se, se, se aquele quarteto de cordas não pode, ele vai regimentar um outro quarteto de cordas que vai pedir o mesmo preço daquele quarteto de cordas. Sim. Porque existe um padrão de quarteto, de quarteto de cordas. Só que voz e violão não tem. Então o cara toca voz e violão, vai no bar, fala assim, cara, 200. Ele fala, não, 120. Ah, não, 120 não dá. Ele fala, então dá licença que tem uma fila de 15 é. caras atrás de você que fazia por 80. É. Eu tô dando 120. É. o cara tocar, às vezes, João Bosco, não, João Gilberto... Tudo sem pagar imposto nenhum, sem é. pagar ICAD de nada e tu, quatro horas. É. Você entendeu? De muita Cara, é, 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 eu, eu, eu acho isso é, um, um desaforo é. do, por parte de quem aceita esse tipo de coisa e por parte de quem oferece esse tipo de coisa. São dois desaforos. É. Né? Então, assim, é, é, e isso se dá por quê? É outra coisa que os caras vão meter bigorna em cima de mim, mas o que, que eu vou fazer? A gente é uma classe muito desunida. A gente, não, a gente, como músico profissional, a gente não se abraça, se une e fala assim: não, não, a partir de agora, cara, se o cara não pagar 250 por noite, ninguém sai de casa. Ah, é, não tem, não tem isso. Porque se a gente resolvesse fazer isso, os caras pagavam, porque eles precisam. Claro, e é. eles têm condição de pagar. Entendeu? É, outra coisa: é, se eu não tenho 20% da bebida que o cara vende, ele não vai ter 20% do, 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 do couverne de quem vem me ver. Porque o couverne que o cara paga para me ver tocar não tem nada a ver com a bebida que ele está pagando, com a comida que ele está pagando, com o serviço que ele está recebendo. São coisas distintas. Agora, tem uma dúvida. Porque existe uma tabela da ordem dos músicos. Que não funciona. Então, é isso que eu tô querendo te perguntar. Existe, por exemplo, uma precificação do que seria o padrão para um cara um fazer cara, um bar? Sim. E a gente toca abaixo da tabela. Sem dúvida. Não é que a gente toca abaixo da tabela, não existe alguém que se proponha ah, tá. a fazer a, a fazer. Exercer a, a lei. A, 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 exatamente. Que Entendeu? faça funcionar. Exatamente. Essa lei, né? Por quê? Porque não tem fiscalização. É quem né? está que é porque um você, chega... que poderia é, você poderia pegar lá o 198, um, lá não sei qual que é o número da ordem dos músicos, e falar assim: olha, eu tô aqui na frente do bar do bigode e o dono do bar do bigode está fazendo o, um quarteto tocar que cada um está ganhando 150 reais. E isso é contra-lei, a lei, tem que ser 250 reais. Aí viria um cara. Ó, oh, senhor, por favor, eu queria saber como é que tá aqui a sua planilha de pagamento. O senhor tem música quantos dias da semana? Mas você acha que os caras vão fazer? Ninguém vai fazer isso. Cara. E outra, tem música tocando em todo lugar a toda hora. Em todo lugar. Então. Tem um cara tocando voz e violão com o outro com uma timba, uhum. e não sei o quê, e cada. E trezentão. Dá trezentão. Pra turma toda. Opa! Entendeu? E cerveja, e pipoca. Então o cara acaba tocando pela cerveja e pela pipoca, entendeu? Assim, porque os 300 aí... É... Dividir é por 4 dá 75 é, conto pra cada um, entendeu? Era... Então não é, não é assim que funciona, né? E o cara faz. Porque daí ele pega esses 75, passa no supermercado, compra o leite, compra o pão, compra não sei o que tal, e leva, pô, tá ótimo. Só que ele não pensa que isso vai se perpetuar para o resto da vida. Então as pessoas nunca vão poder chegar nesse bar e pedir 100. Porque ele fala, não, cara, o Adamastor tá vindo por 75, ele agrada, a galera dança e canta e se diverte e eu vendo cerveja pra casa. Então o cara, além de tudo, ele, ele aumenta o lucro dele com, a, com a, a escravidão, digamos assim, de um músico que tá indo lá tocar por 75 reais, entendeu? Sim. Então vamos supor que um milagre aconteça e estão organizando, organizando o Brasil, né? É, e a gente está encarregado de organizar essa parte aí para um essa, essa fusarca aí, musical da profissão musical. O que, que você sugere de que, que seriam as primeiras alterações? Porque, por exemplo, a tabela da ordem existe. Existe. Né? Então te falta um existe. órgão que nos representa. Por exemplo, qual é o estabelecimento comercial hoje que deixa alguém fumar dentro do lugar? Ah, ninguém, cara, porque multa, então, né? Mas, ok, você vê. Algum fiscal entrando no lugar para fiscalizar quem está fumando e quem não está? Não. Quem é que fiscaliza? As próprias, próprias pessoas que se incomodam, né? A lei de, existe por conta das que se incomodam. É, exatamente. Entendeu? Por que, que funciona a lei do cinto de segurança? A, eu já, eu já acho que foi a multa e depois é, a gente é, percebeu a próxima, que aquela é, porra é, salva vidas. Exatamente. Então, na verdade, o que, que a exatamente. gente precisa começar a entender? Que se uma pessoa que tem um profissional tá ali que você convive com ele porque a gente está em bar todo dia Sim. toda semana duas vezes por semana convivendo com música ao vivo pagando pela música ao vivo a primeira coisa que você teria que saber é o seguinte para onde está indo o meu dinheiro eu tô tirando 20 reais ou 30 reais do meu bolso para pagar aquele cara que tá tocando lá tá quanto que ele vai receber é, eu gostaria de saber qual que é o cachê desse cara quanto que você paga para ele ah, eu pago cento. Por que, que você quer saber? Sabe, Por que, que você quer saber? Eu falo, não, porque quem tá pagando sou eu. Sim. Então eu gostaria de saber quanto que ele ganha. Exato. É, é. Aí, aí, aí fica fácil de você saber, porque o cara vai falar assim: Não, eu tô pagando mil reais pra banda. Tem quatro. Você fala, pô, 250 reais pra cada um, mil reais. Deixa eu dar uma olhada aqui. Quantas eu, pessoas? Se eu paguei 30, tem no mínimo 100 pessoas aqui. Então, ou seja, tem 3 mil reais aqui. Por que, que ele tá pagando mil para os caras? É. Entendeu? Porque você está pagando para a música, né? Eu não tô pagando para você não comprar... Não é o 10% do garçom e não, não é não. o material e, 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 dele, eu não, né? tô comp... eu não tô pagando para você comprar caixa acústica. Ah, eu, não tô comp... eu não tô pagando 30 reais para você pegar metade e comprar uma mesa de som para você. Não, isso é um investimento seu, porque eu tô pagando a cerveja 10 reais, não é para você comprar só assim, uma geladeira. A geladeira é. você tem que ter. Faz parte do seu staff do bar ter geladeira, ter pia, ter torneira... Não sou eu que estou pagando, é você que está pagando. Agora, por que, que eu tenho que pagar pelo seu equipamento? Porque muita gente fala o seguinte, cara, eu tenho que tirar 20% para pagar a manutenção, não, cara. Não. Você tem é que embutir. Assim, mas 20% é tá bem longe de não, 200, e, e outra né? coisa, você tem que embutir isso no seu valor. É. Se você acha que você tem que gastar 20% do couverde que você cobra pra manter um técnico é, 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 disponível pra, pra, pra banda, para você comprar uma mesa de som, pra você comprar dois retornos, uma caixa, um sistema de PA e tal, não sei o quê, embuta isso no seu prato. Sim. Embuta isso na sua bebida. E não no couver do cara. Porque o cara tá vindo aqui pra trabalhar. Sim. É. Então, pô, se eu pago 30%, ou então cobra menos. Você vai pagar mil reais para ele, cobra 10 reais o couver. Claro, é isso que eu tô falando. O né? quanto der de bilheteria? A bilheteria é do cara. A bilheteria Sim. é do artista. Legal. E como que poderia fazer isso vingar? Porque teria que ter uma legislação que, que impedisse que, o. Que, que, que o, fiscalizasse. Que fiscalizasse. Que Primeiro, o que, que ordenasse isso: de que não pode fazer um arrecadamento desproporcional não. ou que não seja na, na verdade, é, integral. É, é, é integral. Exatamente. É integral. Isso um. Dois. Ou coloca um, um teto, né? O cara pode até ter uma coisa para manutenção, lá, com todas Ou as coisas. paga um fixo. Paga um fixo. Pô, é o seguinte, cara, você vai vir aqui tocar toda sexta-feira, eu vou te pagar dois pau por mês. Ah, tá. Entendeu? Eu, eu tenho amigos que fazem barque que, que, eles, que eles fazem por cachê fechado. Então. É. Isso seria mas aí é o ideal. cara que já tem um nome, né? Então, mas e aí? E, e se o cara não tem nome, não. não é não, mas não o cara faz? entrar na parada, é. Entendeu? Então precisa ter um mínimo, um mínimo. O mínimo é o seguinte: ou você ganha por mês, ou você ganha por demanda. A demanda custa 250 reais. Ninguém trabalha na cidade de São Paulo, vai usando um microcosmo do Brasil, ninguém trabalha na cidade de São Paulo por menos de 250 reais por dia. Se a banda tem 10 pessoas, o cachê é R$ 2.500. Ah, entendi. Legal. É, se for um. Mas 200, isso que você está falando no, é, uma, é uma proposta, não existe. Imagina. Essa coisa aí, da cidade de São Paulo, poderia ser uma lei municipal Sim, que registre da seguinte maneira. Você não pode contratar um encanador para resolver uma, uma bucha na tua casa. Não, mas existe. Sem uma... aquele mínimo. Então, existe, por exemplo, faxineira. Hum. Existe um padrão de faxineira. Mas é um padrão 180, que não é estabelecido. 180, né? Não, mas não, foge, não é que uma cobra 180, a cobra 45. Isso não existe. É, é, é 180, 200, 140, o apartamento é muito grande, a casa é, tem dois sim, andares sim. tá você vai organizando lá. É, passa a ser, inclusive, até por hora. Quanto tempo eu vou demorar para limpar essa casa aqui? Sim. Então eu vou cobrar 200, 180. Sim. Tá tudo certo. Você tem lá um, um, um gapzinho mínimo. Agora, o cara, tá, tá, um, um faz um bar por 100, o outro faz um bar por 300. Aí o mesmo bar, um cara vai lá de fim de semana, ganha 1.800. Aí vai você, pô, Rafael Bittencourt, pô, vai vir aí, cara, eu vou pagar cinco pau de cachê para ele. Por quê, cara? Por quê? Você entendeu? É isso, é, é, é isso que me é, incomoda. É aí o cara né? chega e fala assim, pô, Rafael Bittencourt, vai fazer no meu bar, eu vou cobrar um ingresso de 200 pau pra ver o Rafael Bittencourt, 200 reais. Pô, tá bom, 200 reais, vai lá. Porque eu preciso fazer o cachê dele, que é um milhão de dólares. Então eu vou cobrar uma grana aqui pra pagar o cachê. Então você vê que a bilheteria acaba servindo pra pagar o seu cachê. Ah, sim. E, mas não é toda a bilheteria que serve pra pagar o sim. seu cachê. Tem bilheteria que serve pra pagar o cara. Porque, puta, o Rafael Bittencourt veio aqui, eu tive que pagar pra ele uma grana, agora eu vou fazer bilheteria pra cobrir o meu cu, o meu rombo. Que, eu, meu, que, que, que filosofia é essa? É, exato, tá errado. Você entendeu? Tá. E, bom... Quais seriam as bases, o alicerce desse problema? Porque eu vejo que existe uma desvalorização geral da cultura, como se cultura, a produção de cultura, fosse uma coisa super, super, supérflua. E yeah, é, né? Bom, na, na visão da política brasileira é. É, não, isso que eu tô falando. É uma visão. É. Mas você mesmo disse que pessoas começaram a tocar por, por sim, inspiradas. Sim. Que uma pessoa pode morrer se ela ouve uma música sim. na hora errada, né? Ela pode se matar, se no momento de... De fraqueza, né? Exatamente. O já com aquele impulso, tocar a música. Exatamente. Pode ser aquela empurradinha, né? sacada, né? É, então, a música, ela impacta. Ela é forte Muito. na vida das pessoas. Então, arte, no geral. Como que a gente chegaria, né? para que é, quem não vê a importância disso visse? Olha, cara, assim, primeiro vontade política, né? Você colocar no lugar certo a pessoa certa. Né? Porque você, é, você tem uma, uma visão... Você tem um pensamento, só que você precisa se fazer representar, porque não é você que vai estar lá. Né? A gente está conversando aqui, a gente não está conversando aqui numa mesa, numa reunião, no Ministério da Cultura. Nós estamos conversando aqui num estúdio de um, de um programa de, de entretenimento. Sim. Falando sobre coisas totalmente pertinentes à cultura, falando sobre coisas totalmente pertinentes à música, mas nós não somos vozes a, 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 afirmativas. Vozes é, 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 essenciais dentro de um, de um contexto político. É. Né? Eu, eu não me daria esse papel de me candidatar a um cargo público para lá dentro poder fazer alguma coisa de positivo, porque não vai dar certo. Eu, é eu, eu, eu consigo fazer muito mais fora do que dentro. Sim. Né? Por conta de tomar lá da cá e de um monte de outras e a liberdade, coisas que acontecem. Né? De não, não tem não, nenhuma. Tem. Não tem Porque nenhuma. lá você o seu rabo. Pra fazer qualquer coisa andar, você vai precisar botar teu rabo preso com o rabo É, dele. não, assim, pô, Rafael, você tem esse negócio de música na escola, né? De, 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 de iniciação musical nas crianças e adolescentes de escola pública. Ótimo esse teu projeto, adorei. Só que é o seguinte, cara, eu tô fazendo uma ponte é, lá na minha cidade, em Itapiticoca, no Piauí. E eu preciso do teu apoio, cara, para conseguir verba para construir aquela ponte lá. Então eu vou fazer o seguinte, cara: é, me apoia na minha ponte que eu te apoio no teu projeto. Você fala assim, cara, onde fica essa cidade, velho? Não, eu e se essa ponte vai existir mesmo? Não, e, eu pior? não. E por, e por que, que eu tenho que fazer uma coisa para você me apoiar? Porque é. esse meu projeto é um projeto nacional. É para a escola pública de Tapitipoca também. Essa ponte ah, só sim. vai servir para lá. O meu projeto <laughs> vai servir para o Brasil inteiro. Mas ele só vai te apoiar se você. Então fica aquela coisa que você fala assim, aquela... cara, porra, é. Cara, é mesmo, é isso mesmo que vai acontecer. Então você começa a pensar duas vezes antes de se colocar. Ah, mas você tem que ter atitude. Pô, bicho, a gente pode ter atitude sem estar dentro do caldeirão do do pecado, sabe? Eu, eu acho sim que o sistema político precisa mudar no Brasil. Eu acho que isso é uma quase que uma unanimidade. É. É, acho que não tem ninguém que não defenda isso. Né? É. Quem acha que o sistema político está funcionando. Ou é tá do um... jeito que está, não é no... só político. Ou vive, ou vive na Noruega. Só quem acha é. que está funcionando são os próprios é. políticos. Exato. E, e muitos não acham. Hein? É, tem muita eu gente que não falando, acha eu vejo eles alguns falando que não. Mas o que eu vejo é eles aprovando aumento. O que eu vejo é a máquina ficando ah, cada vez mais, mais máquina. Mais máquina. <laughs> o que eu vejo é. é cada vez a gente a gente é um dos países com mais maior número aí de, de, de representantes e, e dentro do não é só os representantes né é, é toda a pirâmide de assessores exatamente e, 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 e como chama isso não conforto é, é, como chama que, que eles têm também a regalias ah, etc sim. que também vão inflando né nossa não é. ó, ó, cada são 581 né 500 e... 513 deputados. Hum. Cada um tem 60 é, funcionários. Então. Porra, isso. cara. Mais de 30 mil pessoas trabalhando no Congresso com cargo remunerado. Pois é. é o cara que cuida, são quatro motoristas, três copeiras, cinco. Você fala, bicho, é mesmo, cara, que você precisa de. de, de... Não, na verdade, eu não sei se precisa ou não, mas na sua casa você não tem isso. É Não, e outra. Se a realidade do país é. Independente de partido. A realidade do partido do, do, do Brasil é diferença social absurda, brutal. brutal. Violência. Sistema de saúde. Educação. Não. Isso daí, não, os partidos podem se diferenciar do que eles quiserem, mas as urgências do Brasil são as mesmas. Então, e há quanto tempo? Não, há muito <laughs> tempo. Então, é? se a gente considerar isso, né, que essas urgências, elas são mais importantes do que essa quantidade de pessoas, porque pode ser que eles estejam falando que precisa realmente... É, disso. Porém, as urgências não estão sendo atendidas. Então, e outra coisa que é importante, assim, é, voltando para a cultura, né, do que, que, é o, que é o que a gente estava conversando, uh, eu, eu tento me lembrar em qual situação a cultura foi um plano de Estado e não um plano de governo, né? Porque existe uma diferença entre você fazer um plano de governo uhum. e você fazer um plano de Estado. O plano é. de Estado é o seguinte: entra governo, sai governo, aquele plano vai se manter. A prioridade hum. do cara que entra no cargo público é manter os planos de Estado. Ah, tá. Certo? Então, assim, pô, nós vamos criar um plano em que a música, a arte vai fazer parte da, da, da cátedra na, nas escolas públicas, do Brasil inteiro. Isso deixa de ser um plano de governo. Isso passa a ser um plano de Estado. Uhum. Porque o, pr o próximo presidente, além das coisas que ele quer fazer por conta, é, tem ele que tem manter. que manter as coisas que já existem. Sim. Entendeu? E isso não acontece. Isso é uma, é uma deficiência da, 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 da mentalidade política brasileira. Porque as pessoas querem fazer a, o, o, o Bolsa Família virar o Auxílio Brasil. É a mesma coisa. Só que deixa de ser um plano de Estado e passa a ser uhum. um plano de governo. Porque eu é que fiz. Sim. A ideia foi minha. Eles querem botar assinatura. E aí muda tudo. Então, ó, deixa de ser isso aqui e vai passar a ser isso aqui. É. Então, tudo que se fez até agora vai pro lixo e a é. gente vai começar uma coisa nova. Então, começa tudo do zero. Então, a gente está sempre começando tudo do zero. E aí vai até o dois. Quando a gente tinha que chegar no dez, a gente não sai do três. É. Porque quando a gente tá indo do três por quatro, entra Alguém um outro cara, quebra tudo boa. e começa do zero de novo. É. E assim vai. Você e... Sabe que uma vez eu falei. De que a educação e a cultura. Tinha que existir um jeito para que a educação e a cultura não, não, não fossem. Uh, não, fosse, não, não tivessem vulneráveis a essas mudanças. É é eu estou falando. Ah? É o plano de Estado. É o plano de Estado, exatamente. E foi numa conversa com o Rogério Skilev, que ele discordou imediatamente de mim, falou que eu era moralista, eu não entendia a sua relação. Sério? Dessa, juro. Não entendi a relação de moralismo com isso, mas enfim. É... Eu continuo acreditando, eu não estou falando que tem que existir um, um, uma imposição que nunca vai mudar. Não é isso. O que eu estou dizendo é que o órgão que cuida disso, ele não pode sofrer. É importante. É, então, mas é exatamente isso. É uma isso. coisa sagrada. É exatamente né? isso. As crianças é, é, pela educação. E a cultura, que é a nossa, é, a nossa autoestima. É. Porque o que você. o maior poder do, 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 do que você dá para um povo é fazer o povo saber quem ele é situá-lo. Exatamente. Né? E a cultura faz isso. Você eu sempre falo Se da feijoada. Eu sempre falo da feijoada, feijoada, você não importa de, de que estado você mora, mas feijoada na quarta-feira é uma coisa sagrada. Sagrada e da, é da nossa cultura. Não, e outra coisa, em qualquer faz lugar a gente saber quem nós somos. Em qualquer lugar você não do Brasil, comer feijoada na quarta. -feira. Você vai abrir a panela da feijoada e vai ter a mesma coisa lá dentro. Porque a feijoada é. é igual em todo lugar do Brasil. É verdade. Você não pode fazer uma feijoada é. no Rio Grande do Sul, é. que em vez de você ter carne de porco, você vai ter carne de Sim. cabra. A própria moqueca muda muito por aí. Então, mas a feijoada, a feijoada é menos, não. É a feijoada, feijoada é feijoada. Agora, é. O, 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 o que você estava falando tem, tem, tem um sentido no seguinte. É... A única coisa que não muda é o funcionalismo público. Pois é, cara. Alguma... Você não pode demitir. Então, entra governo, sai governo, você é obrigado a conviver com aquelas pessoas que já estão lá há 40 anos, 30 anos. Você não pode mudar o staff. Então, pô, eu sou é, é, governador de São Paulo. E aí eu contrato, eu, eu, eu é, é, solicito Rafael Bittencourt para ser meu secretário de cultura. Ok. Pô, oh, Rafael, vamos fazer? Vamos criar uma equipe bacana? Vamos, vamos. Então tá, ótimo. Então você vai entrar na Secretaria de Cultura. O staff da Secretaria de Cultura você tá vai lá, ter que engolir. Tá lá tem. Você não de... pode botar os seus que já trabalha no jeito tra... X. E... Entendeu? Não pode, Muito porque trabalho. você não pode exonerar. É então é, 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 é complicado pensar nessa O funcionalismo nessa público é um, é um plano de Estado. Você entendeu? Eles permanecem. Agora o, o, uma, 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 uma política pública para educação, para cultura. Pra saúde que seja de Estado, a única coisa que eu acho que funciona, independente de qualquer coisa, é o SUS. Sim, tá Porque funcionando. Porque o SUS né? ele tá aí direto, entra governo, sai governo, o SUS está lá. Ele, não, ele, é uma, ele é uma referência mundial. Sim. Entendeu? É, é... <laughs> o SUS é do Brasil ou é do São Paulo? Do Brasil. Do Brasil? Você lembra quem que foi, que instalou que Olha, viu? cara. Eu... Eu posso estar completamente enganada, mas pode. Eu acho que foi do Zé Serra, na época aquele era ministro da Saúde. Ah, legal. Pode ser. Você tá se tenha sido ele ou, ou alguém é, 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 próximo. Beleza. Bom, os chitas aí de plantão, se nós estamos errando essa informação, não se, não se. Não, não. Mas se não for, porque eu, por exemplo uma outra coisa interessante, o Zé Serra. É, não tem nada a ver com saúde, pô. Ele não tem absolutamente. E foi um dos melhores, Mas... um dos melhores ministros da saúde que a gente Exato. teve. Sabe por quê? Porque ele é gestor. Ah, tá. Sabe aquela coisa de. Ele você, quebrou o sabe... protocolo de. Não, e, de, de, e a gestão, a patente, cara. Era né, um cara que. É, exatamente. E ele, e ele tinha gestão, como vários outros é, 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 políticos e empresários que entraram em determinados ramos da, da, da nossa história como gestores. Então, cara, tá ótimo. Né? Você consegue dar terceirizar uma responsabilidade, uma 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 digestão a um cara que sabe mexer com isso, que não é político único e é. simplesmente, né? Talvez falte também um pouco gestores lá, né? Em qualquer lugar. É. Na minha casa falta um gestor. Na é, minha também, Então, cara, é, é muito difícil, cara. Na minha casa eu enfrento o que o Brasil enfrenta. Lá tem uma tirana. Então e, e, e vai tirar ela de lá. Vai tirando, vai tirando. Pô, é isso mesmo, cara. Você tem total razão. É, é difícil, né? Essa pergunta de como que a gente poderia começar, né? Ah, uma uma é, forma é, que a gente poderia é começar a fazer isso é o que a gente está fazendo aqui agora. Debatendo sobre Debater, isso. Debater, né? Levantar essa poeira, tirar do, uhum. debaixo do tapete e levantar. Agora, qual é a próxima ação? É, de repente, se a gente criar uma forma de união... De, de, de pensamento para levar isso adiante, para fazer com que a gente entenda que só a gente pode determinar um piso, só a gente pode determinar uma, uma, uma carga horária, só a gente, sabe, a gente regulamentar o que é talvez irregulamentável, mas a gente tentar de alguma forma. Criar uma regulamentação para isso. Uhum. Entendeu? Tanto financeira, quanto de carga horária, quanto de tempo. Ah, não, pô, eu vou fazer um show em São José do Rio Preto. Porra, são seis horas de viagem, cara. Porra, não pode ser de graça. É. Entendeu? Sim. Você não pode não cobrar nada ou cobrar a mesma coisa que você cobraria para tocar em Osasco, uhum. que está 15 minutos daqui. Entendeu? Esse tipo de ação é que faz com que as pessoas que contratam entendam quem eles estão contratando e valorizem quem eles estão contratando. Pô, é óbvio que se você quiser trazer um grupo de São Paulo para tocar em barretos, é, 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 tem um custo. Entendeu? Sim. Ah, inviabiliza a produção. Não, cara. Você cria o um ambiente para a produção, você cria a estrutura para a produção. Cobra um valor. Pô, você é uma, uma região que tem um dos maiores PIBs do Brasil. Quer dizer, não, você não está conversando com um cara que é paupérrimo, que tá pedindo esmola na Sim. rua. Entendeu? Mesmo porque o produto que você tá oferecendo é um produto diferenciado. Então, esse que é o problema, eu acho. É uma das, um dos problemas, na verdade. Essa coisa do valorizar esse, esse valor que, não se, que é difícil atribuir preço para o produto musical, para o músico, para os cestetos, para os. Pros quartetos, etc., hoje. No, hoje que é difícil de, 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 de vamos então, dizer, instituir. Então, mas por quê? Não sei, porque a cultura perdeu valor. Mas, entendeu? Então, mas por que, que a cultura perdeu eu valor? Eu não sei dizer. Entendeu? Entendeu? Eu, acho é isso, é mudança, eu acho que foi uma mudança. Eu acho que foi uma mudança. Eu acho que é falta de cuidado, cara. É falta de cuidado. O jardim fica uma merda, f... horroroso, sem cor, porque você não rega. É, então. Entendeu? Tem... Quem que. que vê... E você não pode botar a culpa na chuva. <laughs> é. Entendeu? esse que é o problema. Porque, pô, se chovesse, tava tudo lindo. Mas, pô, não tá chovendo mais. Puta de uma estiagem de quatro meses. Você vai abandonar o teu jardim? É. Não. Mas eu acho que faltam. Um... Aí vem a educação, porque eu acho que dentro da educação. Tem que se instituir na cabeça dessas crianças um senso de civilidade e pertencimento àquele lugar. Concordo plenamente. E não sei como fazer, porque é difícil. A criança é um é bicho, né, selvagem. Isso é claro. na escola. Você tem, tem que ir doutrinando com amor e tal. Mas, enfim, o... a grama, quando está feia do Brasil, as pessoas culpam sempre o outro. Você falou da chuva, não, a chuva. o vizinho é. ou o governo. Não, porque a gente espera sempre que o governo vai resolver as coisas. Não então, é bem o governo. Mas, olha, veja bem. É, você estava falando do negócio da, da, da. Existe uma diferença brutal entre criar e educar. Né? Você cria os seus filhos, mas você... quem educa seus filhos é a, é a escola, é a vida. Você cria. Você dá é, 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 nortes, né? caminhos, sentidos de vida para ele, é, é, virtudes, caráter. É... Agora, quem educa é a vida e a escola. Então quanto mais subsídio você der à escola, mais educado vai ser seu filho. Não diga educado de polido. Ah, puxa, sim senhora, não senhora, não é isso. É educado de educação mesmo, cara. De você ter conteúdo, de você ter estrutura, você saber lidar com dinheiro, você saber lidar com é, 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 os seus talentos, você saber lidar com as suas frustrações, você saber lidar com as coisas da vida, cara. A escola é que te dá isso. Não é. tem outra forma de você conseguir é. isso, então. entendeu? E aí, como é que você vai estruturar a escola para dar música, para dar aula de gestão financeira? Porra, cara, o moleque tem 7, 8, 10 anos de idade, quando ele tiver 20, ele não sabe mexer com dinheiro, cara. É. Ele não sabe mexer com finanças, ele não, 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 não consegue gerir a própria vida. Cara. Pois é. E, e é o teu pai, é a tua mãe que vai falar, ó, oh, tá aqui, eu tô te dando uma mesada, cuida da mesada. Só o fato de você dar mesada, você já tá estragando o moleque, porra. Pois então é. É, é, é muito difícil, cara, isso, né? Então, assim, na verdade, é, é, a estrutura de tudo que a gente está falando, eu acho que parte disso vem da escola. Sim, né? sim. E, e é difícil mesmo educar, porque manter a criança lá sentindo que. seduzi-la. seduzi-la e ela ah. sentir que aquilo vale a pena. Ah, né? E outra. Criança não tem visão de futuro, não, assim, ah, não Não, assim, não. Assim, Ou você come agora é, o doce, ou não faz sentido. Na é, é, semana que vem, exatamente, um, um dia. Tipo, eu quero exatamente. agora, né? Isso, ainda mais agora, né? Ainda mais com a juventude de hoje, que é imediatista. Né? Que é imediatista, e é a coisa do, do, do streaming, das coisas que são. Você não fez isso, não ficou legal isso hoje, faça um amanhã. Uhum. Amanhã. Se ah, não tá fizer certo. amanhã, acabou. É. Aí você está excluído. Eu já vou é. passar para outro porque é. cara as pessoas não têm mais paciência para as coisas Exato. a gente conversando isso lá no, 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 no podcast da coisa da maturação de você pô teve uma época que eu ficava parado na frente da Billboard esperando chegar o disco de não sei quem entendeu <laughs> é. e aí tinha uma legião atrás de você com fita cassete para gravar porque você tinha comprado o disco <laughs> e o outro não é verdade Tô falando ah, bobagem sim. Pô, não é assim que funciona então isso é uma época onde o valor da cultura era muito muito maior porque porque primeiro que era física coisa tinha um preço você comprar... Era caro comprar um vinil, Puta né? Puta merda. Você não conhecia ninguém que tinha todos os vinis que queria. Não, não. Tanto é que tinha a fita cassete, É, justamente não é você, você ter que... toda a coleção de, de vinil você que, que você deseja, gravar. até porque a gente teria que encher um apartamento. Exatamente. Não é todo mundo que conseguiu fazer isso, aqui de vinil, Eu sei que fez. Sim. Alguns colecionadores de Ujô. vinil, o Joe, né, Encheram um apartamento de vinil, porque era o um negócio. Aí você precisa esperar você para ouvir e tal. E tudo isso vai gerando um valor a coisa, você agrega valor aquele momento de escuta também. Né? Não, e outra, os artistas da época, pô, o Michael Jackson era o Michael Jackson porque ele ficava um ano no top one da Billboard. Da, é. da, um ano! Pô, agora você fica <laughs> até dois o próximo. Dias, Imagina, cara. Até sair o próximo. Aí você ficava. Você vê o. O. O, o Elvis Presley, você vê o. David Bowie, você vê os, os, os artistas, os grandes artistas. Anos, cara. Beatles. Anos. Sim. Como é que você vai ver um Michael Jackson hoje, cara? Como é que seria o Michael Jackson? Quantas, quantas hits paredes ele teria que fazer por mês? Pois é, bicho. Era, era outros tempos, né? E convencer as, as pessoas com a música, tudo, trans, trazer algo novo, né? Essas revoluções. Era, era outro tempo. Realmente eu tenho essa memória de que o valor que se dava era muito diferente. Né? Hoje, tudo existe muito mais oferta né? Sim. de cultura, de, Sim. de maneira geral. Só que e destrambelhada. De e descartável. Né? É. É, tudo é, é tipo canudo de papel. Exatamente. Né? Não que eu queira o canudo de plástico, digo. Mas é aquela coisa: você usa uma vez e joga e acabou. Né? O... Eu, eu trago isso comigo, na verdade. Eu sou de uma geração assim. Então eu não consigo mudar o meu status de pensamento por conta das, da novidade. Eu me mantenho na, na, na mesma expectativa. Eu deixo, eu, eu sou da maturação, eu hum. sou do, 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 do tempo, eu, eu giro de uma forma diferente. Né? Eu acabo chegando no mesmo lugar com uma outra dinâmica, né? hum. diferente do, do jovem de hoje. Mas eu não consigo mudar, cara. Eu não consigo mudar. Fala, ah, você tem que se adequar à, à nova realidade e tal. Eu falo, cara, não, não, não consigo, cara. É, não, eu, não, não, é, infelizmente, não A gente vai ficando mudar. velho. Não tem jeito. É, então, mas não, você não, pode... Eu me lembro, eu achava meus pais... Eu, o heavy metal, para mim, era a grande revolução que veio no mundo, né? E eu achava que meus pais eram muito ingênuos por não entender aquilo, né? Eles já estavam muito velhos. E eu vejo isso, a, a, a mídia social, essas coisas que é tão natural os mais novos uma coisa Só semelhante ou DJ é. que não eu é. acho diferente demorei para entender qual é que é do DJ né tá. hoje eu vejo já tipo não foi uma coisa passageira não não hoje, não hoje é, uma, tá é, um movimento, né? é um movimento uma realidade e tal. então hoje tem muito mais eu que que entende, compreender isso ou eu sou o cara velho realmente que não entendeu a mudança que veio para ficar no mundo. O mundo, do meu jeito, está indo então, embora. Mas, então, eu, eu acho que é isso aí que está acontecendo é. mesmo. Isso, isso vai acontecer. É. Como aconteceu a, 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 o mundo da minha mãe, por exemplo, Sim. que tem 92 anos de idade. O mundo dela, quando ela tinha, antes, né, na juventude, a, do, a, a adultícia dela, com 30 anos, em 1960, 58, 60... A, é, aquela realidade não existe mais, é. só que ela continua existindo, ela ainda existe, ela ainda está viva, só que ela é. não, não adianta ela querer buscar no mundo de hoje qualquer fagulha do que acontecia nos bailes de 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 1960 1970, né? Mesmo a 1970, mesma gente, cara, os bailinhos dos anos 70, nosso lá, que a gente ficava no sofá esperando a menininha chegar para a gente poder puxar para dançar uma balada do do, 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 do como do, era diferente, do, do, né? Não, não, não tem cabimento mais no mundo de hoje, né? Verdade. Cara, <laughs> eu vou ligar aqui um. Eu queria tocar alguma coisa contigo. o que você quiser. O que, que a gente pode eu tocar? Opa. Boa noite. Eu, eu, eu não tô ouvindo, vocês, não. Vocês passaram. Posso falar? Viro mais. Viro mais, viro mais. Hum. Oi. Diga lá. Tá me ouvindo? Tô, tô ouvindo, pode falar. É que vocês passaram por essa pauta de educação. Eu fiz um pedido especial para o Derico trazer uma flauta doce. É, eu tá aqui. A minha flauta doce. É, então Eu queria muito que ele mostrasse a flauta doce e a gente tocasse a uma né? música. É lógico, porque você a é a única tocar? pessoa que consegue tocar a flauta doce e não ser irritante igual as crianças do colégio, <laughs> ah, não, entendeu? Não. É bem possível que algumas outras pessoas consigam tocar sem ser irritante também, mas é, e eu não sei se eu não vou te irritar, é bem possível que eu te... <laughs> é, não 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 vá achando que está tudo. Então vamos pega uma melodia para a gente fazer Boa. uma coisa simples, vai que Sim. aqui também não tem tanto. Então eu vou fazer uma e eu me lembro de ter aprendido, né? aquela ela ah. ah. de Natal, Calma. hein? Essa é uma que eu me lembro ter aprendido quando estudei a flauta doce, né? Eu também tenho uma até hoje. Só pegar dos meus instrumentos. Não assim, sou um cara que, né? Que me desfaça com facilidade. É, então, e eu, eu acho que conta a minha história também, porque eu comecei com a flauta doce também. Né? É, uma, é um instrumento é... de inicialização musical, né? Todo é. mundo vem. Ou é flauta ou é pandeiro, ou é. Eu acho que na gerações, não sei que, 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 que nem falar aprender latim, lembra? Que é, os nossos sim, pais sim. aprendiam Aprendi latim, latim, né? E definia bem uma geração, ah, você aprendeu latim. É, ela, então, né? o cara é do Colégio Sion, né? É, hoje é, aprendeu o flautador. É. <laughs> é o latim do. É o latim. Toca o que você quiser. É, quer fazer? Tem, tem o, o, o... Como chama essa música? Eu não lembro se é... O ah, é, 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 é Feliz Natal, Bom Natal. Uma coisa. Bom Natal? É, vamos ver. Bom Natal. Eu preciso do Cifra Club pra me ajudar. Não sei nessa... se é Bom Natal. Bom Natal. Tem uma que chama Bom Natal aqui. Vê aí. Se é... Quero, Quero ver, ver, você ver você não, não chorar. chorar. Não é Isso essa? mesmo, cara. Você é. sabe até o nome. Uh, bom, e aí você vai me contar também, porque você teve uma escola com seu irmão muito tempo. Tenho, tenho, Tem ainda? Tem Arte é o Livre. Arte Livre isso. Vai fazer 40 anos agora. Um ano que, que legal. Vem. É uma escola longeva. É, né? Muito. Difícil você ter uma escola com tanto tempo assim. Pois é, cara. E a gente tem... É no Brooklyn também? É no Brooklyn. Olha tem só. três unidades chama Arte Livre. E uh, o ano que vem, 2023, vai fazer 40 anos. Então é uma é uma coisa de empreendedorismo na música que minha mãe deixou como legado, né, para todos nós assim. Ah, sua mãe, ela Minha mãe fundou? é ela que fundou. É. Ah, que legal, cara. Porra. Essa é só a partida mesmo, como é que é? Que, que Demais, cara. Eu, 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 eu. Tem uma outra música bonitinha também do Vinícius Moraes, chama Gente Humilde bota aí. Gente humilde, sim, sim. <laughs> eu não sei que tom que tá, né? Mas aí você... Ah, vamos ver qual que é a. Essa é boa de tocar na flauta doce. Também. Ah é mesmo, é, é bonitinho. O dó maior é o tom mais dó maior legal. É o, é o, Os cromáticos já é, começa a complicar, é, né? É, mas dá para fazer também. Mas o dó maior. E tem que ir é o mais tirando simples, o dedo, né? mas tem que ir isso? ver botando meia casa, ah, é, me complicam. Um e nos um de cima, porque eu sei que essa É que de... aí é, é, é dedo, né? É, é combinação de dedos, né? Ah, aí Você tá. vai fechando aqui, porque a ideia é você é, é sempre você fechar o, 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 o cilindro, o cano, né? Ah. Então tudo fechado é dó, o som sai por aqui, por aqui e aí você vai aumentando a capacidade de som do, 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 do cano, né? Então você ah. vai aumentando a, as notas e aí você vai mudando o dedo para fazer ele ficar meio tom abaixo, meio tom acima, ah. então sim, sei que é isso. muito doido essa, essa organização, né? É, ah, gente humilde, tem certo dia de... é isso? É do Chico Buarque? Você já foi para você já foi para a segunda fase? Ah, tá, então duas vezes, igual a quando. E você vê, é uma música que é para ser singela, né? E é. Delicada. A harmonia é. A é rebuscadíssima. caramba. Quer dizer, pelo menos não é. Agora, você assim, vê tocando. Talvez não seja. Você vê, cê vê a, a, a delicadeza que é, é, é você tocar uma música dessa na flauta doce, que é uma flauta simpática. Sim, verdade. Agora, olha a tocada no saxofone. Mesma a música, mesma. Mesma música. Faz a mesma harmonia. Tá. Então, fica duas vezes aqui. É, duas Esse, vezes vai ah, para o A e vai pro B. Tá.

A linguagem. Você tem a mesma música, é só você mudar o instrumento que você muda a linguagem, você muda tudo. Sim, cara. É você dá uma outra isso. é uma outra cor, né, digamos, assim. apesar de eu ser daltônico, <laughs> você é daltônico mesmo? Sou daltônico, cara. Num grau de um grau elevado. Assim. É mesmo, né? É, eu não vejo nada. E falando então de daltonismo e de visão, você escreveu um livro que é A Busca dos, dos óculos, óculos de, de Grau. grau. <laughs> conta aí dessa sua história então, e carreira como escritor esse, eu, eu, eu tenho três de, livros editados né? Eu, eu escrevi um em 95 o primeiro, primeiro livro que eu escrevi foi em 95 e foi uma uma experiência, assim, um exercício porque eu sempre gostei de escrever eu sempre gostei muito de, dessa coisa de contar história, né? storytelling de, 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 de falar sobre bobagens e de devaneios, né então, eu criei uma, uma cidade é, é, fictícia, personagens fictícios e, e uma filosofia, que era o Deriquismo. <laughs> <que> é... <laughs> é o subtítulo, é a, é o história subtítulo a história do deriquismo, deriquismo e outros assuntos aleatórios. Então, na verdade, é uma seita é, que busca o que todas as seitas e as religiões buscam, que é o amor, e a, a união dos povos e tal. É, só que aí tem um líder. Hum. E esse líder passa todas as informações e todo o conteúdo dele é, através do, do óculos de grau, que é, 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 a, é a grande meta: é você achar o, o Santo Grau, né? que, é, que é um óculos. Tá. Que daí ele tem uma visão perfeita. Aí, bem... Muito bom. E eles chegam é... perto assim, de, dessa visão perfeita? Né? Ah, sim. Tem a destruição da, do mundo e aí a reconstituição. Oh, é, é, aí. é bem interessante. Aí, depois, eu lancei um outro livro em 2000 chamado Bobagens.com, que era um compêndio de, de todo o conteúdo que eu tinha no meu site. Hum. Isso foi uma coisa muito, muito direcionada mesmo. Né? Foi uma, um livro que eu lancei em, é, agradecendo uh, os prêmios que o meu site tinha ganho, do UOL, do BOL, do, do IG. É, e aí, eu fiz um compêndio, fiz um, um livro dedicado aos aos meus internautas, né? E o terceiro que eu lancei em 2010, chamado Volta ao Mundo numa bicicleta ergométrica, que é o cara que viaja o mundo pedalando numa bicicleta ergométrica. Então, depois de 20 <laughs> minutos de de exercício, a beta endorfina toma conta do corpo dele e ele viaja, é como uma grande droga. É, natural para eventos específicos da história da humanidade ah, então ele é ele é um personagem secundário de histórias relevantes do mundo então por exemplo ele foi o cara que ajudou a construir a Muralha da China Olha só, ele foi o legal. cara que foi o desenhista do projeto dos Jardins suspensos da Babilônia Olha só. É, ele foi o garçom da festa dos Santos Dumont quando ele voou do 14 bis ah, e assim por diante ele fez são, são seis episódios e, e agora por exemplo coincidência né porque faz 12 anos né que eu lancei o livro é, tem um cara querendo fazer uma série de série mesmo né cada episódio ser um capítulo de um filme é, em desenho sem personagem físico é, contando as histórias do, do livro assim ah, que é, legal. Uma série. Puta, que legal. É interessante. Eu, eu curto bastante isso aí também, de, de, de expressar através da. De, as letras que eu escrevo para o Angra, elas eu acabei escrevendo. São histórias, histórias né? É, cara? acabei. Conforme eu fui tendo tempo, né, para. Sim. Para ir aperfeiçoando, de certa forma, dentro do quê? Sim. Que pedido, é, são, né? são pedaços de uma ópera rock, na verdade. É, né? como se fosse. É. E, e recentemente eu fiz um. Um livro em quadrinhos. Ah, uma delas, que legal. Que é o Templo das Sombras, que, que é uma, um disco que fala da época das Cruzadas. Sim. É o Temple of Shadows. Ai. Então, aí eu pude também. Ficar um pouquinho, vi como é difícil, cara. Apesar eu, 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 bote, eu fiz em quadrinhos, porque um romance eu não ia conseguir fazer mesmo. Assim, por conta de tempo, Sim. e experiência. E a linguagem e, é, mesmo. Expertise, né? exato. É, é. Então eu falei, não, acho que um quadrinho, né? Vai. Aí ainda chamamos um roteirista que manja de roteiro uhum. de quadrinho, que eu também não sei, né? E o desenhista, claro, fizemos esse clubinho aí de, dessas três pessoas. E então fomos Saiu. transferindo, né? E, cara, eu percebi a minha ignorância. Né? É. Não é. É, é, é que a palavra é. ignorância parece ser muito mais forte do que do que é, né? Porque você não é uma pessoa ignorante. Não, né? não, não. Mas nesse, mas, assim, é, nesse aspecto, aí, meu Deus. Né? É, eu, eu, eu acho assim. Achou minha bola. Assim, a, né? a, é que a palavra ignorância é muito. Eu, eu, eu me sinto incomodado com a palavra ignorância. É mesmo. É, eu acho falta de conhecimento melhor. Porque você tem é o conhecimento. Coisa. Não é. Porque você tem o conhecimento sobre quadrinhos. Porque você lê ah, quadrinhos. Sim, você conhece sim, o quadrinho. Você só não sabe se expressar através dele. É, mas a ignorância é o cara que nunca viu um quadrinho na vida. Ah, tá. Você entendeu? Aí o cara é um ignorante mesmo, Sim. porque ele, ele, ele ignora a existência Sim. daquele produto. Você não tem então isso. Então eu usei você... ignorância como uma hipérbole. Hipérbole, exatamente. Agora. <laughs> Aumentei para ilustrar. Na verdade, o, o, o grande barato da, da, das, das outras linguagens, né, das outras inteligências, é você conseguir administrar. As expressões, né? As formas de expressão, né? Então, por exemplo, eu eu, eu, eu tinha que me é, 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 policiar quando eu estava escrevendo, por exemplo, para é, tirar a música, tirar as minhas experiências profissionais de, de, de uma história que não tinha nada a ver, você entendeu? É, outra coisa, de tirar o, a minha visão. Porque não era um livro pessoal, né? E, e muita gente li o livro e fala assim: cara, eu tô, parece que eu estou ouvindo você falar, contar essa história. E isso não é bom. Porque você. Por quê? Ah, porque eu acho que fica uma coisa muito pessoal. E a, e a, e a escrita é justamente o contrário. Você tem que se, te, sair do. do, do... Você tem que criar um, um eu, o eu lírico, é, você entendeu? o eu lírico exatamente. aquele que, que relata e, e que eu... não é a pessoa que exatamente, tá escrevendo, exatamente. Né? isso tem é uma dificuldade. Você viu senhora. o Fernando pessoa que tinha vários heterônios exatamente e, com eu líricos diferentes. Rui como Castro, é que o cara consegue é. cara? É, é muito difícil, muito, louca, muito é. difícil. Então assim eu, eu, eu era um policiamento direto assim. Eu, eu ficava eu, eu, eu entregava para o Jo, né para ler né para ele ler os livros né. Aí ele falava isso, ele fala, cara, você tem que sair de fora do, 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 do relato, do, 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 da narrativa. Porque é, é incrível, né? Minha mulher falava isso também. Pô, parece que eu tô ouvindo você falar. E é, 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 um, é um elogio e não é, né? Você sabe quando eu li O Estorvo, do Chico Buarque, sim. faz muitos anos saiu, ele era moleque. Moleque sim, sim. Muito jovem, né? Logo saiu ali. E eu tava procurando o Chico Buarque, né? Então, no começo, eu demorei para engatar na, que, no que ritmo. Que... Né? Talvez Tirar por isso. Do... É, talvez por isso, porque eu lírico. É o Chico Buarque. É. é um narrador lá que é. conta história. E, pá, então, o um ambiente, né? Então, um ambiente, quem conta histórias cria um ambiente. Você tem que entrar nesse ambiente. Por né? exemplo, eu, eu leio muito biografia, né? Eu adoro hum. ler biografia. Então, eu, eu li, por exemplo, o. A história do. Do, do, do Elza Soares, por exemplo. Ah, que legal. Do Garrincha, né? Contada pelo Rui Castro. Aí quando ele falava assim, e aí ela disse, por exemplo, qualquer coisa assim. Aí, puta, você ligava e você ouvia ela falando. Uh -huh. né? Porque eu toquei com ela, eu conhecia ela, então você entende aquilo. É demais, Mas né? quando voltava a narrativa, não era ele que estava falando. Tá. Então, você muda os personagens assim dentro da sua cabeça, naquele mundo que você cria quando você tá lendo. É, e isso é que é uma coisa muito difícil, cara. Você tirar é. o você do, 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 da questão, entendeu? É. É, aquela, aquele linguajar que você falaria. Pô, eu tava aqui fazendo o cara fala, meu, tô vendo você que tá falando. Sim. É horrível, né? Lá no caso disso aí, era o... É uma ficção, né? Com elementos de realidade, mas é uma ficção e tá? tal. Então, talvez seja mais fácil. E eu, com a ajuda desse cara, que é o, o... o Felipe Castilho, que é um grande roteirista que me ajudou. Legal. E aí eu... E aí eu fui então, você lançou? Cara. Sim, sim, ter, talvez eu tenha aí. Se eu tiver uma cópia, eu vou te mostrar. Danada, da Tainá, não me devolveu. Aliás, bons tempos, senhor diretor. Quem hoje, está aí hoje? Hoje quem está pilotando é, é Tainá. Ai, meu Deus do céu, ah. ai, que medo. Pisou. Que medo. Estamos mando baixo aqui no Win55 Botaram uma de menor para é. pilotar o podcast hoje. Mas está rolando maravilhosamente bem. Olha, vamos tocar mais uma. E eu queria comentar uma Não. coisa. O, acho que é a pessoa, o músico que, que toca um instrumento melódico, né? essencialmente melódico, que são no caso a flauta e o sax, tem, obviamente, uma perspectiva, uma opinião e uma intimidade com melodias. Ou seja, Muito. a melodia, ela, ela importa para você. Ou a relação que tem com a harmonia. Por exemplo, o samba de uma nota só também tem seus seus devaneios né não é só uma não só né sim é, mas você tá ouvindo tal essa, essa relação íntima que existe a melodia então que melodia você acha legal a gente tocar agora uma que você acha que nessa sua visão melódica puta que você acha que, assim Pô, essa melodia é bonita demais repara nisso ah cartola vai ah qual as rosas não falam puta bicho essa Esse é uma demais, bela de uma melodia cara e, e o arranjo eu eu vou tentar eu já tentei tocar lá é complicado cara tá mas vamos lá eu vou aprender aqui ao vivo vamos ver que tom que você vai puxar oh, eu acho que isso aqui o ré menor eu acho que é o tom dela mesmo <laughs> Vai começar ou já, tá, já começou? É, eu acho que vai. Quer ver? Não, eu tenho, tenho uma introduçãozinha. Então vai. E, e aqui, do jeito que eu tô lendo, tem umas partes que vai ter que pular. Eu corro aqui e pulo com a, com a mão. Tá. Então vai lá. Vai, vai na melodia já? É, você quer fazer a introdução? É, como é que é a introdução? Eu acho que é basicamente a melodia mesmo. Né? Ó. Né? <music> Melodia linda, né? Esse é bonito demais. Ah, cara. Aliás, eu adoro Cartola, acho que é um dos nossos grandes gênios aí. Ele é mesmo. E a gente fala de cultura, por exemplo, né? Saber quem nós somos, Cartola é o que somos no Brasil. Ele é uma coisa é, que tá ele no nosso é muito DNA. representativa, muito, muito. E... A forma como ele canta, a forma como ele toca, a forma como ele, ele se expressa, a, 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 a forma como as pessoas escutam ele. Né? É. É, porque também tem uma coisa muito, muito é, é, interessante, que é muito difícil também para o músico, principalmente, mas para as pessoas no geral, mas para músico principalmente, que é saber identificar ah, o momento em que você tem que parar de tocar e começar a ouvir. <laughs> né? Porque, na verdade, é, a gente se acostuma e se vicia em tocar, né? e a gente não dá muito valor ao escutar. Né? É. Porque, principalmente, prática de grupo, dinâmica de orquestra, é, onde você tem que ouvir mais do que tocar, na verdade. Porque tocar, você vai lá, pega a partitura, você toca, você está fazendo parte de um contexto geral. Agora, você saber o que os outros estão tocando para você se inserir de uma forma mais coesa dentro desse grupo é uma dificuldade, é o grande, ah, é. Desafio, é o grande né? desafio. É o grande desafio. E eu acho que é o. O treino da musicalidade tem é, aí, com essa comunicar é. com outros músicos, é, você com outros músicos formando exatamente. um corpo musical. né exatamente. Sabe que eu aprendi muito nesse sentido, fazendo, participando de coral. É. Porque o coral, acho que é uma coisa fácil de ensinar para as crianças, Sim. de certa forma, Sim. de você criar um, essa dinâmica e tal. É bonito pra cacete. Né? E dá essa visão. E dá, porque do, você senta do, ali e o quarto cantando macro, outro né? negócio. Mas, professor, exatamente. ele canta outra é. linha. É. É isso é. mesmo. Cante a sua. Ouvindo, ouvindo a, dele, a dele e se afinando com a e as deixas, né? A hora que é. cada um entra, quando que você entra, onde que você vai botar a sua, a sua mensagem, né? Que é a sua letra incorporada na dele, que eles vão fazendo contracantos com pedaços da letra, repetições de letras, né? Sim. É, é, é muito legal. É, é muito legal. Eu gosto é muito, muito de música coral. Eu estudei bastante também lá na faculdade, tinha isso, tinha. né? Tinha. De, de, de olhar bastante a coisa do coral porque era um jeito fácil de exercitar. Não tinha orquestra para escrever, então a gente escrevia muito arranjo para coral, que era os próprios alunos. E, e eu aí... estudei canto gregoriano. É mesmo? É. Eu tive, eu tive Um aula grupo de... mesmo, assim, algumas pessoas é, cantando? É, é então. Que na verdade, era assim, tinha, uma, tinha um grupo do qual fazia parte que estudava música antiga, né? Tá. É, e aí a gente começou a estudar música de, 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 de sacras, músicas voltadas para o cântico religioso. Ah, que legal. É, mas eu não sou praticante, eu não tenho, eu não tenho uma religião. Eu, eu, eu estava pela música, na verdade, uhum. né? para conhecer. Né? E aí eu tive a oportunidade de ter aula de, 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 de codificar parte de canto gregoriano, que são quadrados. É né? Neumas. É, neumas, exatamente. É. E, e é um mundo completamente diferente. Se você olha uma partitura é uma muito louca. de canto gregoriano, com Neumas, tem muitos desenhos, né? É, os desenhos. Sim, exatamente. Você saberia lê-la? Então, faz muito tempo que eu não, é. não, não pratico assim. Porque... Ah, então, mas apenas um eu vou botar então você numa roubada. É, não, eu, eu não vou saber. Não vou, não vou, não mas não a gente vou pode saber. improvisar. Ah, bom. Né? Por exemplo, a gente pode botar uma, uma oração em latim, tem várias muito bonitas. Né? O próprio. O próprio Pai Nosso, né? o Pater Noster, ou Aleluia, Aleluia, cadê? Uhum? Vamos lá, vou botar aqui no Google, hein? Joe, você vai botar. Ah, a gente vai ver, ver mensagem já. Deixa eu ver aqui. Isso, mesmo. isso aí, tá no meu cronograma. Nossa, é... quanto tempo que eu não vejo isso? Pelo <laughs> amor de Deus, Aleluia em latim. Então, Aleluia em latim. Ah, aqui, ó. letras. Ah, celular, Aleluia, excita, Domine. Isso quer é um azulejo, Rafa? Muito, isso que é, agora... ah, é uma catedral. uma catedral agora. a catedral gótica. São ah, duas catedrais. Eu quero ah, uma catedral gótica é. assim, de pé direito de uns 48 metros. Né? Que a gente vai aqui no Mais. Ah, Nossa senhora, ah, mais grave, né? Hum. Ah. Vamos improvisar um, um canto gregoriano aqui. Mas, cadê? Ah, mas você não tem a parte, é isso? Não, não tem. Você ah. falou que não só que não, que não, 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 não lembra. Parte então vamos botar seria, com a parte seria mais ah, talvez não, então seja beleza. mais fácil. Não, então mais fácil também aqui. Ó. Quer ver? Pera aí, gente, que a gente já Dona Tainá, vai se preparando aí para as mensagens, que a gente só vai terminar de, de ler esse, esse canto gregoriano aqui. Enquanto isso, Derico, se você <laughs> quiser falar para as pessoas te seguirem nas redes, dar algum recado... Ah, então, é. Minhas redes, eu tenho hum. o meu Instagram, é, derico.ciotti, ciotti, derico C-I-O-T-T-I, no Instagram. E Facebook e YouTube é derico oficial barra derico Oficial. Hum. Então, por esses três é, caminhos... Vocês ficam sabendo de onde eu estou, o que eu estou fazendo e de projetos futuros, o Derico Music Truck. E aí tem as, as, é, é, os sites, né? Derico Music e o meu pessoal, Derico.com.br. Então é, também tem lá é, toda a minha discografia, é, minha vida pessoal, uh, fotos, vídeos. O meu Spotify, eu tenho um canal no Spotify que é o Derico Convida, do qual eu tive o privilégio de receber meu querido amigo Sim. Rafael Bittencourt. Ainda não foi ao ar, é, né? Não, ainda não. É. É, e aí no, no canal do, no, do, do Spotify é, eu tenho o Derico Convida, tem alguns dos meus álbuns já, dispô, já disponíveis e agora a Quarup vai, comprou toda a minha discografia, né? A gente, é, e agora eles vão lançar é, durante eu acho que seis ou oito meses todos os meus álbuns e, e aí agora vou ter tudo tudo que eu gravei vai estar disponível no no, no Spotify também puta que legal, bicho. É. que legal e aí é uma coisa bacana porque a Quarupi é, é uma, um selo já da, da, da tradicional né bem bem conceituado e tudo mais e se dispuseram a, a fazer esse lançamento então é, Porra. A gente vai fazer uma, uma, uma brincadeirinha boa aí. Que legal, então dá para ver que. Bom, e você trabalha bastante, né, Putz. cara? Eu vejo você Nossa também. Senhora. Aquele projeto do, do Food do truck, truck lá, do, do, do Derico Truck. Derico Music Truck. Eu vi esses dias você na é, cidade eu você tava, era... Agora eu vi, a semana que vem eu vou estar em, em São José do Rio Preto também. E aí Pô, agora eu vou isso legal começar demais, a fazer. Hein? E você leva você com... leva uma banda? Como que é? Não, eu e meu irmão, né? Saxe Piano ah, e eu tá. chamo o músico local pra tocar. Ah, que legal. É, okay. Então eu agrego o valor local. E ao... é junto com o SESI é... ou é direto com. Não, é, é, é eu. Você mesmo, eu... vendendo pros caras. Exatamente. Vocês cê, vão com esse. Vou, a gente vai com esse projeto através de, ou de empresa, né? De, de, de algum fomento é, específico, ou para o Secretário de Cultura. Ah, que legal. Então a gente Deus. vai e toca. Muito é, muito é, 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 é um projeto muito simples, cara, porque. É, é um valor só, na verdade, e que eu só preciso de um espaço público, eu só preciso ou de uma praça, um parque, ou uma, um estacionamento, alguma coisa que, que o truck caiba. Eu toco de graça, né? as pessoas assistem o um show de graça. E uma fonte de energia, uma tomada comum, assim, normal. Ou poste, ou gerador, ou o que for. Né? E é muito legal, cara, porque ele é muito simpático. Né? O truck é, é muito. É, o approach dele é muito, muito Sim, simples, cara. Muito, uma muito... coisa bem despojada. É, despojada. As, quem e... tá passando começa a se aproximar. Exatamente. Outras é coisas, muito, assim, legal. muito legal. Cara. Então a gente faz tipo sunset, assim, Cinco 5 da tarde. Olha só. No parque. Então tem o pôr do sol. É lindo, cara. Puta, tem... É bem legal. Eu tenho acompanhado, assim, quando você faz os stories lá. Oh, vamos é, começar. É. Muito bom. Olha, eu achei uma imagem é. aqui de um uh, canto gregoriano. Tem a palavra óculos. <laughs> Eu não... <laughs> Talvez seja aí o graal. Eu acho que esse é o graal, cara. A gente achou um pedaço do seu graal aqui, mas eu não entendo direito o que está escrito. Mas se a gente procurar Rennes, Reines falou como então vamos lá? É, isso aqui é isso? tem alturas certas? Só para eu saber. Então não necessariamente. É, é... A ideia é, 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 é que eu precisava ler aqui. Ah, tá, você não tá enxergando? Eu enxergo, cara. Ah, não, então deixa para lá. Eu não enxergo deixa, deixa lá. absolutamente uhum. nada. Assim ah, eu não, também não tudo. quero, então, eu tô, eu tô, eu tô te atormentar com isso aqui. Não, não é. É que precisaria, ter, eu precisaria estar com a parte na mão aqui. Hum, entendi. Mas tá ótimo. Então tá ótimo. Então na hora de a gente chamar a nossa entidade... Ah! Eu, <laughs> aí eu, te, eu volto tá a atormentar bom. você com isso, beleza? Sim. nós temos mensagens temos ou perguntas? Temos mensagens. É, aproveitando que você falou do Derico Music Truck... A primeira pergunta é da Sugimori, hum. Derico, você faz o Deri Derico Music Truck? Queria saber se não vai fazer um Derius Music e Food Truck. <laughs> não, então. E se, e se você também tem o seu próprio A, assessor não, de assuntos não, aleatórios? Não, só existe um, né, cara. Não tem essa coisa de fazer. Era o seu título é, ali, no jogo, não é? Exatamente. Na verdade, não era um personagem, né? Era não. eu mesmo e, e colocado em situações de, de... É, pura roubada, entre aspas, <laughs> e sem roteiro, né, cara? Não tinha roteiro. Sim, não, não chegava para gravar e o jogo falava assim: Ó, oh, agora hoje aqui <laughs> você vai falar o seguinte e tal, não sei o que. Não tinha. Era, era uma lá, coisa que ele improvisava, né? Deus quiser, cara. E o. Então, e o Derico Music Truck, ele tem essa abertura para participar e de, de, de eventos de Food Truck, né? Porque a linguagem é a mesma. Então, isso que é legal. Então, por exemplo, tem muito evento de Food Truck que o cara monta um palco. Ah, grande e tal. E não precisa, né, cara? Se eu chego com o com Music Truck ali, cara, ele tem a mesma linguagem de todo mundo, só que lá você tem chopp, lá você tem espetinho, lá você tem doze... E aqui você tem música, entendeu? Então isso é, é, isso é uma linguagem de, de, de agregar valor a um, a um evento do, do, no nível do, de, de, de food trucks em que você está falando a mesma língua, entendeu? Uhum. E ele tem uma capacidade sonora muito legal. Eu toquei já para mais de 3 mil pessoas. Pô, que é, legal. então é legal, assim. E é esse bacana. som, vocês conseguiram alguma parceria? Nada, você eu comprei mesmo? tudo. Olha só, é. que legal. E ele fica estacionado, então, num lugar... Ele fica na minha casa. Olha, é, Pô, fica... você podia alugar, é. hein, pra um roqueiro. Então, é assim, na verdade, é, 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 é que nem você dá o seu filho para adoção, entendeu? <laughs> Nossa, que não, mas é. imediato, né? <laughs> não, é, não, porque o negócio é assim, é, é uma coisa tão pessoal, Sim. que eu, eu quando eu vou fazer evento a pessoa fala assim ah você pode deixar ele aqui para gente fazer domingo eu falo não, <laughs> não, não. Eu vou levar ele mas inclusive você vai com ele eu vou guiando Pô, é. então é. pior ainda é uma ideia, eu vou ter que dormir lá então assim. tem uma pergunta hein sobre Pala. o food truck aí ah. você não foi de truck de música como é que Meu você faz pra track. ganhar dinheiro? Você tem um cardápiozinho com o nome das ah, músicas que você toca aí é, é a pessoa... Lá, eu quero 23 aqui. Eu quero, é. gente, ah, eu um quero esse Hall gelo. Seixas assim. É. Aí cinco 10, aí Me vê vai... um Hall é, Seixas é. ano passado. Eu quero você quer só voz e violão é, ou você exatamente. quer voz e violão <laughs> e banda? E banda? Não, na verdade, é, é, o trunk ele tem essa capacidade de, de seduzir ah, o pô. público com a simplicidade. É. É, é Esse é o mote. E, e uma outra coisa que é muito legal é o seguinte: é, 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 o, o, o truck não é para eu me promover. Eu não estou indo nos lugares para tocar para é, é, é fazer com que as pessoas sintam-se privilegiadas em subir no truck para tocar. Ah, então, legal. o protagonismo do show é do truck, não o meu. Hum. É o truck que está chegando. Sim. então as pessoas ficam querendo assistir, ficam querendo ver, ficam querendo é, é, subir, tocar, pô, é um privilégio. As pessoas que com quem eu já tive o privilégio de tocar em vários lugares onde eu fui falam assim, pô, que legal tocar no seu truck, né, pra, pra, pra participar, né? tocar no seu truck é <laughs> tem várias conotações sua mas... garupa. É exatamente é penetrar no seu mas na, na verdade é, é o bacana é estar em cima do truck, entendeu é hum. participar daquele momento e não tocar comigo não né? tá, é ele ele é um ele, entidade, é, ele né? é exatamente hum. então isso é que é legal e isso faz com que as pessoas se seduzam a ir ah, então elas ficam, participam, quando eu tô chegando na cidade, já, já tira foto, já filma, já, já bota no Instagram. Ah, tá puta, é, é muito legal, cara. É muito legal. Acho As muito pessoas bom, param na estrada. É, é, é muito legal. Par... Ir... é, exata. E aí depois eu baixo o vídeo e tu vem que estou eu, que tô guiando, fala, porra! Caralho! caralho! <laughs> é muito legal, cara. Puta, é muito legal. Barato. Muito bom. Deve ser muito divertido mesmo, cara. Temos mais mensagens? Temos mais mensagens. É, em, contra... em contraste com o seu truck, né? Tem uma pergunta aqui falando: ser músico num programa diário é bom financeiramente? É do Lê.Oliveira Underline. Oh, Lê, é muito bom. É, por vários motivos. Primeiro, porque o músico brasileiro não tem segurança nenhuma, né? A gente não tem estabilidade. Então, um programa onde você é CLT, você é um funcionário. Que, que presta serviços a uma empresa você é tratado como um funcionário então eu tinha 13o fundo de garantia férias salário fixo plano de saúde pra você tem uma ideia eu saí do João em 2016 eu fiquei 28 anos lá eu uma das primeiras coisas que eu fiz quando eu saí do programa foi me inteirar quanto custava um plano de saúde eu não sabia eu não tinha ideia <laughs> Olha só. E, e não é por alienação, é porque eu nunca precisei. É, não preciso, Porque era, era descontado do salário, então eu já tinha um plano lá que era top nacional. Ah, dia fodia tudo Ficar e tal. Não sei o que, pra todo mundo. Puta, que bom, hein? Então, assim, eu, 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 eu fui me adequando a uma nova situação, que eu não tinha mais salário fixo, eu não tinha mais férias, eu não tinha mais plano de saúde e não tinha mais 13 terceiro, né? Então, assim, é, tudo que eu pude usar. É, é, o seu prestígio. Do meu prestígio, eu, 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 eu fui mantendo um certo, uma certa receita que mantinha um certo padrão. Uhum. Né? Mas muita coisa eu tive que mudar. Muita uhum. coisa eu tive que mudar. Então, assim, era um salário bom, era um salário excelente. Era um salário muito bom. Que é, com esse salário eu consegui fazer um monte de coisa. Meus filhos na faculdade. A minha casa onde eu moro, um certo conforto, meus instrumentos, sabe? Essas coisas assim que, que me deram. E eu vivo disso hoje. Eu, eu, eu tenho o meu carro, é o mesmo desde que o programa acabou. Eu não, então, assim, isso, é, são determinadas coisas que a gente vai se adaptando. Eu não troco de carro há oito anos, sete anos. Hum. Então, deixou de ser uma prioridade. Ah, eu né? também. Cara. Quer dizer, não eu que tenha tenho, sido prioridade. Eu não troco de carro há bastante tempo. E não é que seja uma prioridade. Eu falei o termo prioridade aqui, mas não. É que, como eu era uma coisa assim, eu, eu, não, eu, não, eu não me preocupava muito com isso, na verdade. né? É, e aí agora eu comecei a me preocupar. Por que, que eu vou trocar de carro se eu posso pegar essa grana que eu tenho aqui que está justa, mas sobrando um pouquinho? Eu vou fazer uma outra coisa. Deixa lá, o carro tá Sim, lá, tá, não, tá funcionando, tá, tá, tá ótimo, jogando, né? não tem problema nenhum. Porque uma utilidade e atende. Exatamente. Então assim, na verdade, outras coisas se sobrepuseram a essas, essas necessidades, né? Então é, é, só que em contrapartida é, existe uma outra coisa que não é o rentável, que não é o financeiro, que é o patrimônio. Uhum. Então eu tenho um patrimônio por conta do programa, né? que é a minha imagem, que é meu nome, que Sim. é a minha, a minha credibilidade, a minha, a, minha, a minha fama, essas coisas. Isso é rentável. Se eu souber utilizar isso, se eu for um bom Você gestor. É ativo, né? Exatamente. Se eu for um bom gestor dessas coisas, eu consigo monetizar isso de uma forma que eu não tenho talvez o salário que eu tinha, mas eu consigo viver. É, desses meus trabalhos então é, é, é esse patrimônio me gera trabalho é. né é um, é um ativo melhor é que você Sim. falou então é o que eu estou fazendo hoje então por exemplo quando eu, o, o meu distrato com a Globo quando acabou o programa a gente foi posto em disponibilidade a gente não tinha mais o que fazer dentro da emissora aí vieram a nós individualmente explicar essa situação. Tudo bem, tá ótimo, não tem problema nenhum. Pagaram tudo que tinham que pagar, foram, uma, foram muito justos, aliás, com relação a isso. Eu peguei essa grana, que não foi nenhum, nenhum trocado, era uma grana considerável, eu cheguei à conclusão, falei assim, cara, agora o que eu vou fazer com esse dinheiro, cara? Porque ou eu invisto no banco, que vai lá me dar uma rentabilidade e tal, não sei o quê, e eu vou ficar tá tira daqui, põe ali, dá ou eu vou investir em mim. Porque isso também vai me gerar rendimento, né? é. E outra, me gera satisfação, claro. me gera Sim. vida, né, luz e tal. Sim. Então eu peguei essa grana e fiz o truck. Ah, que legal. Eu comprei o truck, é. comprei os equipamentos, fiz o baú, fiz o palco, fiz tudo. É. E eu peguei o dinheiro e meti tudo lá. Ota, que e agora é a hora de fazer voltar, né? Agora Sim, tem que é monetizar, agora exatamente. É isso o artista tem que ir onde o povo exatamente. está. Né? Exatamente. Já dizia o Milton. O que? Onde fica o, o, o truck? truck? É... Nas, na, na garagem da minha casa. É, ele vai para as cidades. Então, mas geralmente quando você vai. É, eu saio. A, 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 o ponto de partida do truck é em atuba É de Doutuba para. Então, assim, por exemplo. Ah, agora, né? Eu tava almoçando hoje. Uh, me ligou uma pessoa de Boa Esperança, em Minas Gerais, uma cidade ali no sul de Minas, perto de Alfenas. eu vi aí você tá com o seu truque, eu, eu queria trazer o teu projeto para cá. Legal. primeira coisa que eu faço é quantos quilômetros são Sim. de Indahatuba. Dá 370 quilômetros. Então, eu calculo tudo e faço um preço onde eu pago tudo. Então, a logística é minha, o hotel é meu, a alimentação ah, tá. é minha, é tudo Gasolina, meu, é tudo, tudo colocado. É um ah, valor só. É muito bom. Emito a nota fiscal, recebo o dinheiro, pago. Então todo mundo. o seu o seu contratante precisa ser produtor de show? Não, produtor de evento. Nada. E se alguém está assistindo você e, e quer te contratar, qual é o contato melhor? Então é, é, o melhor contato que assim eu ainda sou da época do e-mail, é, Derico@derico.com.br é o meu ah, e-mail. É bom. mais fácil eu@eu. Eu. <laughs> é, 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 então assim. É, é na verdade é, é, é a forma mais imediata de um contato. Porque tá. eu estou sempre ligado e eu já mando a proposta, porque eu já tenho a proposta pronta. É um tá. projeto pronto. Então eu já mando Mas a já distância faz... que vai diferenciar um pouco. É, mas eu já calculo mais ou menos uma. Até 400, 500 quilômetros ah, é um tá, valor tá. específico. Daí né? tá. quando é fora do estado, que eu já não posso ir de carro, aí tem um aumento, porque tem aérea, tem. Outras coisas que eu embuto junto também para fazer um preço só. Porque, é. principalmente para a prefeitura, a prefeitura não licita hotel, não licita restaurante, ah, não tá. licita passagem aérea, eles não licitam isso. Então você tem que chegar com um produto pronto, com o um valor pronto, porque daí eles licitam o show. O evento. É. Uhum. E como eu, é, é um evento que é único, é, tem uma, uma lei de inexibilidade uma coisa assim que você não tem licitação. Porque o cara não vai é, pedir três orçamentos de um negócio que não existe. Ah, tá. Entendeu? Então, isso também facilita burocraticamente. Ah, que bom, né? que, que bom. E o valor é um valor que também não passa da, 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 do teto de, de, de licitação. Então, é tudo mais ou menos calculado para facilitar a burocracia. entendeu? Que legal, cara. Que legal. Ah. A próxima pergunta é da Renata RenataRegina.mk Qual instrumento de sopro é mais difícil? Lembro do Jô dizendo que sax até o ventilador tocava. É. Você vê, é um bico, né? É um, é um, bico, um bico. bico, né? <laughs> Típico de um bico. <laughs> Não, mas na verdade, assim, eu, como, eu como flautista e saxofonista, para mim, um instrumento de sopro dificílimo de tocar é o clarinete. Ah. Porque o clarinete, a logística, a, a, a lógica do, sax, do, do clarinete é completamente diferente do sax. Hum. Então, a primeira oitava do, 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 do clarinete é uma digitação. Uhum. A segunda oitava é completamente diferente. Então, uhum. o Fá, por exemplo, do saxofone, se você apertar o oitavador, ele vai uma oitava acima com ah, a mesma tá. posição. Pó, pá, pó, pe, Viu pó. o ventilador? É, exatamente bico. <laughs> na clarineta, não. Fá, fé, fó, fí, ah, Meu, Eu mesmo. falei, é um instrumento do diabo, na verdade. <laughs> e por que tem que escrever em si bemol a clarineta? Porque, é por conta ah. a mesma coisa do tenor o tenor também é tambémmol é, também é, Cb. Cb. é, é, é por um uma questão por que de que não, então, uma... É, não mas é uma questão de tessitura, na verdade é é, é, é de, de grade mesmo é, é. de afinação né hum. então por exemplo você tem uma uma o, o dó da, da flauta né que a flauta é, é um instrumento em dó o dó da flauta é o ré do, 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 do sax, né? Para você afinar. Ah, ah vamos entendi. afinar, ah, todo mundo dá a mesma nota. Lá, eu tô dando si. Si. Só que ele soa o lá pra todo mundo. Né? Porque pra ele, mim, eu ele isso é isso que eu nunca entendi, cara. Então. A, é, posição, a posição é a do, si, é da é do da si da flauta. Ah. Só que ele soa o lá, porque ele tá afinado em si bemol. Ele é um instrumento afinado, um tom abaixo do, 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 do dó. Então, quando a gente escreve a partitura, já tem que escrever transposto, como se fosse. Exatamente. O, hum. o alto, por exemplo, é em mi bemol. Puta, nunca entendi isso. Agora é. eu entendi. É um, é um tom e meio acima. Hum. Eu não sabia que dois tinha, por exemplo, isso. essa relação de posições. É? Eu não sabia que existia. Então, você isso faz todo sentido. É. Então, como a posição é a mesma, você tem que pensar... Por exemplo, quando eu estou com os dois instrumentos aqui, e eu estou participando de uma gig, um hum. som. Ah, vim aí tocar com vocês, legal, porque... Ah, vamos tocar... Uh, gente humilde, tá, inc... tanto é que eu pergunto: que tom que você faz? É, tem determinadas músicas que eu toco em todos os tons, tudo bem. Mas, por exemplo, se é Ré, tá. Tá? O... as rosas não falam, você falou Ré menor, tá bom, se, é ré menor. se fosse em Dó, hum. eu, eu, teria to... eu ia ah, tocar é? de sax, é. porque daí a, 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 a digitação é a mesma. E você lembra da digitação já? Você sim. já conhece? Conhece? Ela pela sim. digitação. Só que ah, tá. tem determinadas músicas que eu conheço pela melodia. Então para mim tanto faz. Qualquer tom que você chamar eu vou tocar porque eu conheço a melodia. Então e eu um, vou. Isso pode dificultar um, um cara que tem um ouvido absoluto ou para desenvolver sim, o ouvido absoluto? Sim. Sim. Completamente. É, meu, né? Porque o confunde cara que tem, a, tem a orelha. o cara que tem ouvido absoluto é naturalmente um dificultador. <laughs> é porque é foda. É. é foda. O cara sabe que tom que é o quebrar do é. copo, entendeu? Então, eu, é eu to, às vezes eu toco com as minhas músicas e falo, pessoal, eu tô afinando em mi, em ré, sei lá. Aí eu mudo o tom. O Sim. Fernando Nunes, por exemplo, ele não consegue. Ele falou, meu. É, não, complicou. Pra mim, eu faço o seguinte: eu olho a cifra, boto Exatamente. lá a posição de mi menor, então, vai soar um ré menor, mas beleza, eu leio em, ré, em mi ali e vou indo, né? E, mas pra quem mas tá tem, ouvindo. Mas quem tem um ouvido é, muito bom, é, o Amon é Lima, tem dificuldade também. É complicado. É. Porque, na verdade, é. é, é... Eu, eu toco contrabaixo também, né? Eu sou contrabaixista. Ah, eu não sabia disso. É, eu sou contrabaixista profissional, né? De profissional? Carteira, é. Então eu trabalhei durante muitos anos como contrabaixista, mas muito tempo. Muito. Quando eu entrei no Jô, eu era contrabaixista. Eu não sabia. Eu tocava flauta sax, bacana, tal, não sei o quê, mas eu, eu, o meu trabalho mesmo era oh, contrabaixista. É. E o, mas era o. Era justamente o, o, era o Bira. O Bira. É. Mas ele entrou depois, então? Não, não, eu não entrei no jogo como contrabaixista. Eu entrei no jogo como saxofonista. Ah, mas tá. eu trabalhava musicalmente ah, como não, contrabaixista. Ah, não, Ah, entendi. Fazia baile, entendi. gafieira, boate, era tudo ah, como contrabaixo. Legal, Acompanhava tá. cantor, viajava. Eu uhum. era baixista. Por quê? Porque eu queria ver a banda de uma outra perspectiva. Porque eu era frontline, eu era aquele cara que fazia melodia, estava na, na frente, solo não, E nos e tal. anos 80, eu, o sax era o... É, e eu queria estar tá atrás, cara. Eu queria saber a harmonia, eu queria. Fazer cama para os caras solar, sabe? Legal. É, e aí eu comecei a tocar contrabaixo. Show, cara. É. Muito legal. Não sabia disso, não, cara. É. E fora que o baixo. Já prepara uma nova mensagem para nós aí, Tainá. O baixo dá uma, dá uma noção do, do todo, né? Exatamente. O cara para ter o baixo, é, e... para tocar baixo, ele tem que saber tudo. Tudo que é, tá acontecendo. Porque você, ao mesmo tempo que você tá com o piano, ou com o teclado, ou com a guitarra. Ah. Você tá com a batera, porque Sim. você tem o bombo, você tá fazendo a, a, a parte rítmica da coisa Sim. e a parte harmônica da coisa, e calçando a melodia, é, sentir, exato. é uma delícia. É, muito legal, né? é um garçone, <laughs> A última mensagem é do Léo 12 Cordas. Opa! Foi um. folk. <laughs> Foi uma sugestão, só não oferece ele banana, ele odeia. Puta é verdade. ah, é? é. Você é, não gosta cara, de banana? Não, eu tenho uma certa aflição. A minha mulher uma vez fez um bolo de banana. <laughs> e no aí? forno Eu doei o forno, comprei outro. Ah, do juro por Deus. Por causa do impregnou o cheiro? É, porque eu falei assim: nunca mais a gente vai fazer alguma coisa dentro desse forno que não vai ter esse gosto de banana. Ela falou: ah, você é louco. Eu falei: show. Mais louco é você de ter feito essa porra, esse bolo. Eu doei o fogão, cara. Comprei o um fogão novo, fui na Casas Bahia lá e comprei, comprei outro fogão. E falei, nunca mais faça isso. você nunca... não faça mais nunca, isso? Nunca mais fez, entendeu, né? É a banana eu. eu. É, exatamente. Você escolhe. Não, eu lembro que o João ele ficava maluco com isso, né? Ele não entendia, né? Aí ele, de vez em quando, ele fazia uma sacanagem. Ele pegava, comprava um cacho de banana, e aí o, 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 o Alex, o garçom, é. saía com o cacho de banana correndo atrás de mim, assim. E eu saindo correndo no estúdio e ele atrás. E o João falava: Dereco, volta pro seu lugar. Eu falei, não, quando tiver esse negócio aqui, você vai me desculpar, mas eu não vou voltar. Né? Na internet tem uns vídeos que parece que gatos, mas alguns gatos né, têm pânico com pepino. Ah, Já viu isso, não. Vi mesmo então, tem alguns é gatos, ah, os nossos lá em casa eles não têm, eu, eu, eu joguei o pepino, não, não ligaram muito. Mas alguns gatos eles entram em pânico com o pepino. Então, você tem vídeos na internet, tem um pepino ali. Mas tem que estar os... atrás dele. Ah, tem que estar atrás? Ele acha que é cobra. Ah, ah então, eu vou bom. tentar de novo essa tem técnica está... aí. Ah, <risos> de... <risos> oh, e os gatos de... se assustam, e os maiores sustos. Então, com é, você, é a é banana, banana em vez do pipi. Mas a banana pode estar na frente, atrás, em cima. Eu não gosto nem de ver. Ai, nossa <laughs> Mas será que foi algum trauma? Pois é, porque eu comia a banana <laughs> quando era criança. Então, cara. Porque assim, pode ter sido assim, um, um momento na sua vida que alguma angústia, alguma dor, sei lá. E eu transferi para. O odor pra, transferi. e o sabor da valama estava muito presente ali. Por exemplo, você tá comendo uma banana ou e estão comendo banana ali. Explodiu. Recebeu uma notícia. É. Ou, sei lá. então né? caiu a Torre Gêmeas. Por exemplo, pensei nisso é também, por exemplo. É. Mas não é antes. Eu, quando, é... Caiu, quando caíram as Torres Gêmeas, eu já. Já não gostava. <laughs> não, pode ser algo pessoal, algo que você. Pois é, mas é. aí eu não lembro. Cara. cara, então agora a gente vai fazer o seguinte: acabaram as suas mensagens? Acabaram as mensagens. Eu queria deixar aqui uma mensagem para quem vai assistir esse programa ao vivo, né? Para se inscrever no canal do Amplifica, deixar hum. o like e Spotify também, né, Rafael? Como é que funciona aí? É, o Spotify é assim. Pelo porque como você falou, primeiro de deixe seu like. Se você vem acompanhando nosso canal e ainda não se inscreveu, se inscreva, faz toda a diferença pra gente. Compartilha, achou legal o episódio? Compartilha, bota aí no WhatsApp e tal, fala, ó, oh, assiste isso aqui, que é legal e tal. Assim o YouTube vai começar a entregar pra você conteúdos como esse. Então, se você gostou, você alimentar a tua rede com coisas legais como esta. Ah, um, é isso. Ah, e ouça a gente também no Spotify. Você pode escutar o Amplifica no Spotify e outras plataformas de streaming. Só ouvir a gente escutar, a gente conversar. E é muito gostoso para pegar no sono. Você tá com problema para dormir? Você bota ali, ó, no foninho. É, fica é, tipo, ali, ó, no Spotify, aí a gente vai conversando. Contando, conversando, vai contando ver. cabrito pular Você vai ver que delícia. É, meu amigo. É. Uh, Angelus Domini, eu vou. Tá. Angelus Domini. A gente vai fazer... Ave Maria Gratia Plena. Esse Ângelo Domino tem um momento que ele canta Ave Maria Gratia Plena, e eu lembro que, que eu sei melhor essa, essa, essa letra aqui. Claro. Cadê a nossa catedral, seu Joe? A gente vai agora, então, invocar essa grande entidade, a entidade que coloca, uh, que vai empapelar esse, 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 momento. esse momento, esse episódio. Agora vai subir para o Cosmos YouTube. Hum. E lá ficará até que um dia até os extraterrestres. Que a, a morte nos separe. É. Até que a eletricidade deixe de existir. Porque enquanto tiver, os, os próprios Eles extraterrestres poderiam. Ouvir. Nas nuvens. Nas nuvens, exatamente. Exatamente. Então a gente vai agora invocar aquela que eu te falei, lembra? Sim, que é o nome sim, dela, a gente ainda não vai dizer. Mas eu ela, ela já pensei sempre ela chegando. Nós não estamos numa, numa, numa catedral. Tem muito é Estamos, Oh, ah. Esse eco tá batendo em paredes Echo. de, de Echo. plástico. Eu preciso de paredes de pedra. Echo. Ah. Precisamos entrar numa caverna. Ave Maria. Ave Maria, Ave Maria. Olha só isso daqui eram os contraventores penais, penais. Isso. os discípulos Esses de Pilatos, foram os beneditinos expulsos, os mercenários do cristianismo. Eles estavam lá, na verdade, é, travestidos de monges. Eles estavam fugindo, né? Eles estavam fugindo no do porque eles eram hereges, na verdade. Então ela começa a chegar. Começa a chegar, então nós vamos continuar nessa invocação, porque está muito bom isso aqui. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in ora mortis nostrae. Chama que ela tá chegando! Quem, quem? Quem, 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 quem? Chama!